noite, eu sou o Bruno. Não tem aquele cachorro bravo aí, não? Tem, tá debaixo da carroça. Ai, meu Deus do céu, é esse aí? Vem vindo aqui. Conversa com ele aí pra mim, pelo amor de Deus. Você começa cedo, hein, Bruno? É, não muito cedo. Saudade do você, rapaz. É. Que bom eu ser trabalhando, fazendo o que você gosta. Eu vi o carro passando, ele falou aqui que passou direto. Eu passei, cara, eu tava distraído. Eu falei, passou direto. Você tá com uma vacada bonita, hein? É, tá mais ou menos. É tudo sua? É. Oh, beleza. E era quebrado no leite, esfriou o tempo agora. É, deu uma esfriada, né? É. Mas é, o tempo é esse mesmo, né? Agora tá agora certo. É frio mesmo. Tá certo. Meio de final de junho agora, vai esfriar mais ainda. Vai. Escuta, quanto de terra aqui que você arrenda? Aqui é... tudo é 10 alqueires. 10? Só que não tem... não é tudo de pasto, né? Ah, tá. Deve dar uns 6 alqueires de pasto. 6 de pasto. E a vacada que tá no leite tá quanto? Tem 8 vacas. É essas 8 aqui? Tem 7 aqui, uma tem 7. Tá fora. A outra come pra fora, que ela não cabe aqui. Ah, não cabe. Legal. É que eu fiz pra 7 só. Ah, você fez? Esse aqui foi tudo eu que fiz. Ah, é? Não tinha nada aqui. Você construiu aqui? Fiz tudo. Não tinha nada, não. Ô, Bruno, e é fácil arrendar um pasto aqui nessa região ou não? Ah, ainda é? Esse aqui eu achei. O rapaz entregou, daí eu aproveitei, né? É. Falei, não pode deixar passar. É verdade, é. Ai. Mas não é favor, aqui não tá tendo, não. Não. É um dos, muito pouco. É um dos poucos que tem ainda. Quem tá vendendo? Ah, o povo tá tudo vendendo as terras, né? Tá vendendo. E esse leite aí vai pra onde? Isso aqui faz queijo. Tudo faz queijo? Mussarela. É mussarela? É a Priscila que tá fazendo? É a Priscila. Só que a Priscila não quer aparecer hoje, né? Hoje ela amanheceu melhor hoje. É mesmo? É, falou que capaz de dar pra ir lá, então? Pode ir lá. Oh, meu Deus, que coisa. Tá meio... É, tem dia que a gente tá meio esquisito, né? Isso aqui é a primeira vaca que você tá tirando, hein? É, eu trazei hoje, faltou uma vaca, fui no fim buscar. Nossa, e você fica aqui com esse barulhinho do rio, que delícia, meu. Olha só, lugarzinho de trabalho bom desse aqui. Quem que não quer, rapaz? Olha só. Vacada bonita mesmo, hein? E aqui tá... Quem que tá aqui? É os bezerros, não? É uma vaca e um bezerro. É essa que fica separada? Ah, não cabe essa aí, né? O radinho tá ruim, né? O que é? O sinal ruim aqui? É, não é muito ruim, não. É que eu baixei o volume. Ah, tá. Não, porque eu achei que tava fora de sintonia. O rádio é a companhia, né, cara? É, eu acostumei com o bendito rádio. Quando eu ficava sozinho, eu também escutava rádio. Ele costuma todo dia com o rádio. De que não tem energia, que não tem rádio. Aí você sente falta, né? Sente falta do barulho. Sente falta do barulho. Porque toca muito moda de viola, daí... É bom, né? Essa rádio aí, você picou o capim hoje, não? Piquei ontem à tarde. É. O motor não pega cedo. Ah, é? Frio? O tempo do frio agora não pega. Esses dias eu deixei o trato, eu tava picando cedo. Daí eu deixei pra picar de tarde, outro dia cedo, cheguei aqui, quer picar o quê? Nossa. Falejei, pelejei, nada. Aí nunca mais você esqueceu, né? Aí, então, mas pra mim eu nem lembrava mais. Daí eu falei, vou deixar de tarde. Ah, mas não é todo motor que é assim, né? Ah, mas motor a diesel é... Ah, é assim mesmo? Daí cheguei aqui de tarde, bati e pegou não. Ah. Olha só. Esses motores, tempo do frio, a não ser que você cubra ele com a coberta. Pra não pegar tanto frio, né? É que esfria lá dentro, não sei o que lá. Sei, uma partezinha dele que não deixa, ó. Acho que não dá faísca, certo? Ô Bruno, quantos anos que nós se conhece, rapaz? Não sei se é... 4 ou 5 anos? Ah, faz mais, né? Não lembro, mas eu lembro que você mandou uma mensagem no Zap pra mim. Acho que são 6 anos. Falando do seu avô, que infelizmente já se foi, né? É, fez um ano em maio. Um ano que ele se foi, seu Mariano. É. Não, então, mas só porque eu ia te falar, porque eu tô achando que você tá com cara de adulto já. Mas eu acho que tem aí alguma coisinha que você quer contar pra nós. Não vai contar ou você vai deixar pra depois? Deixa pra depois, né? Deixa pra depois, vou criar o suspense. Cria o suspense. Ai, cara, mas tá falando da terra aqui. Oi. Nós estamos roçando o pasto agora, mas ficou muito tempo parado. Esse nós quem? Você arrumou um companheiro pra roçar? É, o meu tio, o tio Joaquim, irmão do Boca, tá ajudando. O Joaquim é aquele? Daqui a pouco ele chega aí. O Joaquim vai vir aí? Ele tá com quase 80 anos. O Joaquim que ninguém entende o que ele fala. Ele tá com quase 80 anos. Ele chega cedo aqui. Mas ele tá morando pra cá então? Bate o dia inteiro. Não, ele vem e fica em casa ali uns 2, 3 dias e depois vai, né? Ah, entendi. Vai, que nem ele foi ontem à tarde e voltou agora no primeiro bondão. Ah, mas você devia ter avisado que ele tava aí, rapaz. Daí ele vai vindo, daqui a pouco ele chega aí. Ele tá dormindo onde? Ele dorme lá em casa. Na sua casa. É. Daqui a pouco ele chega aí. Que legal. 20 para 7. Mas ele tá falando melhor agora ou é bem mais? Do mesmo jeito. O povo reclama que não entende. Mas eu... Você entende tudo. Eu entendo tudo. Eu entendo tudo. Da roça. É, eu entendo 99%. Eu entendo tudo que ele fala. É, que legal. Nós estamos roçando, mas tá muito ruim disso. Como, acho que faz uns 15 anos que não roça. 15 anos? Mas aqui o cara... era tudo formadinho, de ponta a ponta. Mas o cara que arrendou aqui, então, não cuidou? Não, eu só apanhava o gado e... deixava. Ficava aqui lá. Era pra engorda, então, só? É, não, o cara não queria ter despesa, né? É. Não queria ter despesa. Aí ficou o dia que tá aí. Aí consegui, sorte ainda que eu consegui, porque... tem lá em cima também, no outro mangueiro lá. Tem a capineira boa lá, tá tudo lá. Ah, mas você tá com outro passo lá, então? Não, lá em cima tem outro mangueiro lá. Onde você foi a primeira vez? Aquela, né? Outra vez. Onde eu vou, tinha o vô lá. Sim. Mas você tem vaca lá então? Tem as vacas falhadas lá. As falhadas ficam lá, né? Fica lá. Desculpa botar o celular pertinho porque você fala meio baixo. Mas você não assusta mais com isso, né? Não. Mas daí agora tá roçando aí pra ver se ajeita um pouco, pra ver se forma mais pasto, né? Mas você tá plantando braquiária ou não? Jogando semente? Não precisa. Roçar pra ver se daí... aí sai sozinho, né? Desabafa um pouco, né? É. Mas por aqui, coitado, muito pouco fácil. Tem aqui a fazenda do Magraus aqui, lá pra baixo. A maioria tá virando mato. Tá virando mato. É o cultor... a turma tá comprando pra deixar virar mato. Tá comprando. O pessoal da roça fica louco com isso, né? Falar pra você. É foda. Um precisa e não tem, o outro tem e não quer usar. E não quer usar, né? Mas fazer o quê? É assim que tá os tempos, né? É o progresso, mano. É o progresso. É o progresso. Ô, Bruno, tem outras pessoas igual você, assim, na sua idade? Não tem, né? Aqui eu acho que não. Aqui não. Aqui eu acho que não. É. Aqui só os velhos que tá nesse sistema. Só os velhos aí. Perdi a corda, rapaz. Você perdeu uma cordinha? É que ela é no jeito, né? Vamos ver se tem uma paisagem bonita aqui. Ó. Hoje, de manhã cedo, tava linda. Aqui, gente, trabalhar com uma vista dessa, hein? Se construiu com eucalipto isso aqui, né? É, eucalipto. Eucalipto comum, né? Nem tratado, né? Não, é daqui eucalipto. É um trabalho do caramba. Arrastar até aqui? Essa madeira de lá pra cá. Mas você não puxou no boi? Sozinho. E boi até... sozinho? Sozinho. Isso aqui você trouxe sozinho? Esse aqui, o rapaz ajudou a trazer até na... não. Isso aí, ele ajudou a trazer as varas. Isso aqui eu trouxe na carroça, até na beira do rio ali. Na carroça, cara. Aí do rio pra cá eu arrastei nas costas. Você amarrou na carroça e um pedaço ficar no chão, arrastando. Por cima da carroça, um pedaço arrastando. Caraca. Até na beira do rio ali, depois ali eu puxei na corda, assim, na mão. Assim. Mas é bom isso aí, pra controlar a saúde. É, mas deu trabalho. É, eu sei. Eu vou pôr. Esse aí tem que descer? Ah, não tem bezerro. Tem 4 vacas aqui que não desce sem aplicar. Uai. É um bicho de cia. Mas não é normal isso, né? Não. Eu nunca apliquei isso aí. Não faz mal. Mas não, eu digo assim, todas as vacas que eu tirei leite, nunca deu esse problema. Mas as minhas não desce o leite. Mas por quê? Senão, porque você comprou ela assim já? Essa aqui, eu vendi o bezerro, né? Então ela não desce o leite. Ah, mesmo. Essa você vendeu, é. Ela não desce sem bezerro. Então vamos explicar pro povo o que é ocitocina, é isso, né? É, ocitocina. Eu acho que, eu não sei se é um hormônio que estimula o leite. É um hormônio, né? Tem 4, eu acho. Não, pode soltar o bezerro, tem bezerro. Mas você nem com bezerro de outra não vai. Nem bezerro dela mesmo. Nem tem, dela? Essa daqui e aquela lá tem bezerro. Pode soltar o bezerro aqui que não desce leite. Que, olha só, eu não sabia isso não. Um dia lá no outro mangueiro escapou, o bezerro lá. É. Eu fui tirar o leite no outro dia e tava a mesma coisa. Tava a mesma coisa. Ele mama só ali um pouquinho que tá ali no ubro, mas desceu o leite ela não desce. Descer não desce. Ela vicia e não remete. É um vício, uma coisa droga. É, mesma coisa uma droga, é. Aí você dá uma limpada, ó, porque o bezerro não mamou, né? Quando o bezerro mama, eu limpo pra tirar a baba. Tirar a baba, né? É. Mas aqui tá desmamando já, tá com um pouquinho de leite. Aí, nesse mangueirinho aqui, eu cheguei a tirar esse tempo atrás, bateu 110 litros. 110? Tá com 10 vacas. Meu, e aí esses queijos aí você consegue vender? Não, mas daí eu tava entregando na... lá na linha, né? Mas mesmo... Agora o queijo faz... faz mais de um mês, um pouquinho que eu tô... Ah, começou agora o queijo. Fazia pouco, né? Só de encomenda. Mas daí como diminuiu o leite... Aí tá dando. Daí eu falei, ah, vamos fazer um pouco de queijo pra ver o que vai virar. E aí você vende aqui na região mesmo? É, vendo aqui, por aqui mesmo. Até que tá saindo bem. Ah, mas tem bem gente de fora aqui, né? Tem. E os povos daqui também compram, né? É, tem uma mulher ali que vende pastel na feira de São Francisco. Sempre ela pega, né? Ah, a Maria? Semana, é, a Maria. Ah. Toda semana ela pega. Agora mesmo ela vai pegar 10 quilos amanhã. 10 quilos? Pra festa do tropeiro lá, né? Ah, festa do tropeiro. Ela vai pegar 10 quilos. Mussarela? É. Mas tem aí se eu quiser comprar ou não tem? Tem. Tem? Tem. Ah, que bom. E como você aprendeu a fazer o queijo? Você teve que aprender, você não sabia, né? Eu aprendi com meu tio que faz lá, ele mora lá no Jaguari, né? Tio Carlos. Você sabia fazer já? Eu sabia fazer. Daí a Priscila, eu queria fazer. E ela que pegou pra fazer? Daí eu passei o meu jeito meu pra ela, daí ela... Foi tentar fazer, não estava dando certo. Daí ela foi pesquisando e conseguiu acertar um jeito. Acertou. Né? É, a gente tem que encontrar o nosso jeito, né? Porque é melindroso, você tem que ter a temperatura, né? Se você estiver nervoso, não dá ponto na massa. É mesmo? Você já percebeu isso? Já. Se tiver nervoso, pode esquecer, você não faz queijo. Então o emocional tá afetando o negócio. Que legal, Bruno. Mas graças a Deus tá saindo bem. Que legal. Escuta, aposentou o cavalo agora ou não? Não, não sei nada, eu uso bastante. Mas eu vi você de moto ali? É, eu uso a moto também, mas tem que usar a égua. Hoje mesmo tem que trazer uma ração lá de baixo. Tá, que parece que chegou alguém. É, o tio Joaquim chegou aí. Ô, seu Joaquim. Ô, João. Bom dia. Faz tempo que não se vê, né? Faz tempo, mas tá bem? Muito bem, senhor. Bem também, graças a Deus. Eu tô vendo o senhor, tô vendo que o senhor tá bem também. Tô bem. O senhor tá roçando pasto com que idade o senhor tá? Eu tô com 70, eu passei pra 78 agora, 21 de abril. 78. Eu sou de 21 de abril, 47. Aham. Uau. Isso tá bem, viu? Tomar uma aguinha de manhã. Levar uma água pra forte, né? Ah, você vai, roçar? Vou subir o morrão aí. É? É. Mas você vai ficar sozinho hoje ou não? O Bruno vai dar depois? Não, o Bruno vai algum dia. Alguma que for hoje, não vai poder ir. É. Fazer mais sozinho mesmo. Isso. Enquanto ele vai lá. Ele disse que tá muito feio o negócio lá. Tá feio, o negócio não tá fácil não, filho. É. Há muito tempo não roça mais, né? Mas daí o senhor tem que levar uma ferramenta mais grossa para... Não, botou o penado, manda por lá. Mas não quebrou ainda o seu penado? Não. Tem que levar com jeito, né? O meu tá quase quebrando. Tá quase quebrando. Não tem umas horas que tem os açapeixes mais grossos, você fica nervoso, fala, vamos ver se dá. Não, canela de velho. Canela de velho. É dura aquela madeira, né? Canela de velho é dura. É duro, né? É que nem a canela de velho mesmo, né? É, a canela de velho é dura. O senhor leva um cafezinho também, seu Joaquim? Leva almoço, leva tudo. Leva tudo. Fica lá o dia inteiro, então? 4 horas descendo. 4 horas o senhor desce? É, eu vim lá de Santa Rosa já. A Santa Rosa é onde? Eu não sei. Ali no estado de Porto Mino, o pode sair. Ah, sei. Eu moro em frente à igreja de Santa Rosa de Lima. Aham. Aí eu fui ontem à noite e voltei hoje. Ô, seu Joaquim, fala uma coisa pra mim. O patrão tá pagando bem, não? Tá pagando bem. Tá pagando? Tá. É? Senão não tava aqui, não. Ele não paga o senhor com leite, não, né? Não. Não. Você não tem bezerro em casa mais, não, né? Não, eu não tenho bezerro, mas eu compro 10 litros de leite dele de cada 8 mil, eu pego 10 litros. Mas para o senhor tomar? É para mim e para a esposa, as visitas que chegam. Ah, as visitas também. É, né? 10 litros de leite? É, eu vou 10 litros para 8 dias. Legal. Amanhã eu vou levar mais 10. Beleza. E aí, o seu Joaquim, e a saúde, como que tá? A saúde também mais ou menos. A gente não fala que tá muito, que a saúde... Mas dá para dar uma forçada aí de vez em quando. É, dá para dar uma forçada. Escuta, o senhor toma algum remédio de farmácia ou não toma? Ah, toma remédio de pressão, né? De pressão, porque o médico receitou. É, eu tomo 2 comprimidos de manhã, depois do café de manhã. E se não tomar, faz falta? Ah, vim para subir, né? Ah, o senhor não experimentou deixar de tomar para ver, não, né? Agora eu tô tomando cunhaque com leite, que subiu morro e não é pior ainda. Ah, é? Remedião. Mas então o senhor toma um leite de manhã? Opa, que eu dou uma caixada no peito, eu subi o morro. Tá bom. Então tá jóia. Então bom trabalho pro senhor, seu Joaquim. Obrigado. A foice tá no banco da carroça. Tá, vou pegar. A foice não é sua? O senhor não anda com a sua? Não, eu deixo dormindo aqui já. Dormindo. Ela dorme então? Dorme aqui. É, descansa também, né? Descansa, que a Suzinha não faz nada. É. Vai passar no porto? Ah, não, passa ali, lembra? É. Mas, seu Joaquim, eu perguntei porque às vezes a pessoa gosta da ferramenta que conhece já, né? É. Pegar a ferramenta dos outros é esquisito. Ah, não, a gente costuma, primeiro dia estranha, né? Ah, tá. Mas então o senhor teve que acostumar com essa. Essa aqui é pesada, senhor. Então, eu tô vendo. Cabo de Guatambu, senhor. É, essa aqui vai tempo que tá aqui, ó. E tem que ser pesada mesmo essa. 2017 com esse cabo aqui, ó. O quê? 2017. 2016. Tem cabeça foi aqui. Mas então tem 7 anos. Tem, mas agora eu estou usando mais ela. Ah, ela estava meio parada. É, agora tá. Mas ela tá bonita, tá, hein? Tá bom. Mas é muito, ela tá muito, o pasto tá sujo, mas tem que não roça mais, né? Pois é. Canela velha, eu não faço muito. Tá bom, deixa eu ver, vamos ver se tá... Tá precisando passar um fio aqui, né? É, mas eu tenho a lima, eu passo a lima, né? Então tá bom. Bom trabalho então, seu Joaquim. Obrigado. Opa, qual? A pintada da coice? É. Às vezes ela é estranha, né? Ah, eu pensei que o senhor já ia descer, já ia subir, aliás. Ah, ele vai tomar um leite. Um leite calibrado lá com... Cunhaque. Pra não pegar gripe? Não, mas... Hoje não tá muito frio, né? Não tá. É, eu tô vendo se tá sem blusa, eu tirei a blusa no carro. Mas chega que eu já tiro a blusa, que não dá pra mexer com a blusa. As vacas esquentam um pouquinho também, né? Você fica no meio aqui, esquenta. É. Pode tá frio, você entra no meio das vacas e esquenta. Mas o Joaquim tá falando melhor, eu acho. É. Eu achei que ele tá falando. Bom, a não ser que eu também entendo tudo e o pessoal que não entende, né? Caramba. Mas o negócio lá tá feio. Ontem eu fui lá. Você foi? E daí trabalhei o dia inteiro lá, cheguei de tarde, vim cortar capim. Ainda não deu tempo nem de rapar o mangueiro, eu saí daqui e já tava escuro. É, você tá dando o que para as vacas, Bruno? Além do capim picado? Um pouco de laranja e para as vacas de bezerro novo eu dou um pouco de farelo de leite. Aham. Para que tá de bezerro novo. Farelo de leite é para estimular o leite, você fala, leite, né? Aumentar o leite. E a polpa você gosta dela? É, a polpa a vaca gosta mais, né? Ah, ela come com mais vontade. Se não tiver polpa, quebra até o leite. Ficar uns 2, 3 dias sem polpa, quebra o leite. Quebra o leite. Ela vicia na polpa também. É? E o bastão, você dá de vez em quando também, não? Bastão? Ah, livre. O livre. Ah, no tempo da seca, se fartar capim, aí tem que dar. Se fartar capim, né? Porque ele diz que não presta pra nada. Ah, não. É só pra encher a barriga da vaca. Isso aí, quando eu era criança, eu botava nesse carro. Agora parece que os velhos botam outra coisa dentro, né? É, isso aí é um remedião. É um remedião. É um incentivo. É. Eu também deixei lá em cima, eu subi o muro com a vida molhada, senhor. Dá uma dor. Dá uma dor, né? Botar um gengibre aí, então. É cunhado de gengibre mesmo, né? Ô, seu Joaquim, o leite cru é diferente do leite assim, né? O senhor toma isso sempre? Assim, quando tem, né? Quando eu tô aqui, tomando direto, tudo isso. Direto. Mas lá eu tomo, lá em casa, eu tomo também direto leite. Eu não vou... Tem dia que nem janta, como leite com farinha, embora dormir. Ah, é? Nem janta. Você sabe o que eu conheço? Tem mais leite, como é que tá meio forte aqui embaixo? Não misturou bem, né? É. Toma um pouquinho, não. Ô, seu Joaquim, você sabe que eu entrevistei um homem de 101 anos? É? Isso, aí eu perguntei qual era o segredo para ele. Ah. Ele falou, eu como de tudo e depois do almoço eu tomo leite, leite com farinha. Leite. Nossa, a falar que leite faz mal, se leite faz mal eu já tinha morrido. Então, eu tô vendo, o senhor tá aí forte, trabalhando, né? E ele toma leite todo dia, 101 anos, e ele anda normal, conversa, hein? Tudo. O leite fortalece o rosto, né? É, eu não sei, mas alguma coisa de bom deve ter. Eu, né? eu tomei cunhado com leite, quando deu leucemia em mim, eu tomei 14 anos. Deu leucemia? Eu tive leucemia em 90. Ah, é? Aí fiquei 3 anos de tratamento em São Paulo. Mas, é? O senhor teve que... O senhor tinha que ir para São Paulo fazer tratamento? Não, a primeira vez fiquei 18 dias internado. 8 dias só fazendo exame, depois que já começou o tratamento. Depois eu toda semana, de cada 8 dias eu ia. Depois mudou para 15. Ah. Aí depois nos tempos aí mudou para uma vez por mês. E agora não precisa mais? Agora eu não estou indo mais. Então você está curado? Da leucemia estou. O senhor fez transplante de medula, não? De medula não, fiz transplante de sangue. De sangue? É. Tá. E o senhor não sente nada mais? É, só essa doença de velho mesmo, né? O corpo, na perna. Não, não, eu falo em relação à leucemia, parou tudo. Assim, a leucemia não tem mais nada. Não tem mais nada. Eu falei pro médico, eu tomava, eu tomo muito leite, tô tomando leite com cunhaque. Falou, isso aí, rapaz, você tá tomando um remédio sem saber. Leite com cunhaque é bom pra combater isso aí. É, quer dizer que o senhor já tava tomando um remédio bom. Tava tomando, não sabia, né? É. Lá eu morei 21 anos fazendo rancho fundo. É. Todo dia eu tomava, mas aí mesmo, eu não usou droga não, mas o cunhaque com leite parece a mesma coisa, se não tomar todo dia não tá bom. Sei. Começou a tomar, falei pro Bruno aqui um dia, não vai deixar ele, mas ele vai comer. Tomar também que não vai... O Bruno? É, tem que tomar. Aí não começou ainda? Começou já. Esse dia ficou sempre, daí São Francisco comprou outro litro. Ah, não, Bruno, não fala isso. Não, mas é só de manhã, né? É só cedo. Não, é só meia dose só. É. Só pra dar um empurrãozinho. É, mas, olha, fica gostoso pra caramba. Meia dose que eu tomei aí, não? Deu uma dose, um pouquinho, né? Não, mas o senhor é mais velho, o senhor já sabe controlar melhor, né? É. Já sabe. Ai, fica bem... Quando o senhor falou que não usava droga, o que é isso aí que o senhor fala? Droga? Não, a gente cigarro, não usa aí, mas o cunhaque, a mesma coisa, porque depois que você começa a tomar mesmo, não passa ele mais. Sei. Lá no rancho fundo, tá... Acabaram o cara o dia, eu já tava caminhando a vaca pra mim tomar um leite com cunhaque e ir embora trabalhar. Ah, mas então eu não vou nem começar, não vou nem experimentar, né? É não, perigoso. Mas experimenta TV. Eu não! Mas você experimenta hoje só, não é só todo dia aqui, mas... Tá louco, não. Não, pra você ver como é que é gostoso. Eu sei que é gostoso. Porque o leite é meio docinho, né? Não, mas o cunhaque nunca tomou. Nossa, se botar açúcar piorou. É. Mas toma só um pouquinho pra você ver como é que é gostoso. É, eu já senti o cheiro aqui. Não, e gozaram. Nós fomos almoçar meio-dia, né, Bruno? É. Quando nós fomos almoçar meio-dia, ninguém tava com fome. Ah, é? Mas peraí, mas de manhã vocês comeram alguma coisa já? Não, não comi nada por enquanto não. E o senhor não come nada, só o leite? Não, não, só tomo café. E cedo foi ali para 9 horas eu tomo um gole de café. Ah, e só isso? De pão, mas cedo eu tomo café, só o cafezinho mesmo. Mas comer mesmo nada? Sólido nada. Olha, que interessante. E o senhor tá forte, né? Parece, né? Quem olha de fora parece, né? É. Tá bom. Nossa, eu trabalhei muito na minha vida. Desde 10 anos eu trabalho na roça. 10 anos você começou? Nunca trabalhei em filme, nada. Nada? Fábio, nada. Mas o senhor não foi porque não quis? Não, porque eu sou analfabeto roxo, mas não sei nem falar meu nome. Não, mas no tempo que o senhor era jovem, eles pegavam gente que não sabia ler e escrever. Então, mas o lugar que nós morava lá era muito longe. No cantão não tinha escola, não tinha nada. Ah. Para estudar, tinha que estudar na cidade. Aí, como era o caçula, aí a tia Isabel, como lá bem na passarela, no cabeceiro da ponte, queria levar eu para estudar na cidade. Minha mãe falou, não, mas eu não fico sem ele lá em casa, porque você era o caçula, né? É. Aí eu fiquei nesse jeito aí, mas tá bom. Ah, né? Mas então porque o senhor estava servindo em casa. É. Eu caçula, eu casei com 22 anos que saí de casa, casado. E eu que tomava conta da casa. Porque meu pai não podia nem passar perto do bar. Ah, é? Tomava demais, caía pro caminho. Sei. Então eu que fazia a compra lá no Quatro Cruzeados, no Luiz Italiano, lá eu fazia a compra lá. Entendi, o senhor era uma pessoa mais... É, tudo sabe, eu trabalhava a semana inteira, mas trabalhei fora na fazenda do Belardo Paiva lá. Aí no sábado eu ia fazer a compra. Ia cedo também, uma hora de retal no Porto Mino já. Ô, seu Joaquim, o senhor falou que o senhor tá casado? Eu tô... Hein? Com a me... O senhor tá casado? Tô casado, mas eu já... É segundo casamento já. Ah, então, esquece. Casei em 2017 de novo. Casou de novo? Casei em 69, dia 31 de março de 69. É. E casei agora dia... Aí casei 14 de outubro de 2017. Então, o primeiro casamento, o senhor teve filho? 5. 5? É. E aí, o que aconteceu? Separou ou a mulher morreu? Não, a mulher morreu. Ah, ela morreu. Morreu de câncer também. Ah. Eu fumava, né? Aí perdeu a vida que eu fumava. O senhor nunca fumou? Eu fumei até quando estava com 16 anos. Depois, por que o senhor parou? Parei porque o cigarro queimou o bolso da minha camisa e eu fiquei sedado aqui, sentei o pé, fiz o cigarro para cima, nunca mais pus cigarro na boca. Só porque furou o bolso da camisa. Eu não sou pessoa opinhosa, que eu falar que o pau minha pedra é pedra mesmo, não adianta não. Entendi. Que legal. E a segunda, como que o senhor escolheu ela? Ah, vamos conhecendo, né? Devagar. Devagar. Ela tem sua idade ou é mais nova? Ela tá com 66. 66? 66. Ah, então escolheu uma mais novinha pra cuidar do senhor, né? Mas 10 anos mais nova, né? 10 anos, é, então. É. Tava cuidado, velho. Bom, a conversa tá boa, vambora. Vai lá, porque... Muito prazer, Ribeiro. De vez em quando aí, ó. De vez em quando nós contamos, com certeza. Seu almoço? Quem que faz o almoço dele, Bruno? Maria. A Maria. Maria tá lá? Tá. A Maria tá morando na casa da frente ainda? Tá, na casa do Bruno. Mas tá sozinha lá? Tá, sozinha. Maria, eu vou ver ela hoje então. Vai, bom, acho que ela já subiu, tá? Ela deve estar indo lá pra cima já. Ah, ela arruma a casa lá em cima do homem ainda? Todo dia lá. Não falha um dia. Não falha. Falando. É calango ou calana? Chalana. Chalana. O nome da vaca. Você sabe que agora no meio de junho eu vou lá no encontro de calangueiro, cara? Aonde? Lá em Liberdade, Minas. Liberdade. Longe pra caramba. Ô, louco. Perto de Ayuruoca. Ayuruoca? Você nem conhece os lugares, né? O Carlão disse que ia. O Carlão disse que ia. Nesse lugar, é. Não sei se ele se inscreveu. Ele queria até ir comigo, mas eu não. Eu sou meio. Sou meio descombinado. Eu já queria ter ido, mas encontrei com o Seco, o seu Nardo. Aí eu falei, ah, vamos lá filmar, você tá querendo, né? Ainda mais que tem novidade, que não vai nós saber daqui a pouco. Se quer saber a novidade, vocês ficam aí assistindo o vídeo. Sempre que sobra um tempo, eu vou lá na casa dele. O senhor vai na casa dele? Vou. Que legal. Esse também aplica. Mas eu lembro alguma coisinha pra ele arrumar lá. Ah! E eu preciso ir lá também, rapaz. Fui montar esses dias no burro, estourou, foi, toquei a barriga na cabeça dos arreios, taca a boca dele. A sua barriga bateu na cabeça do arreio? É que daí estourou. Sei. O travessão? E quando eu fui montar, quando eu tava ganhando os arreios, estourou o travessão, eu caí, desci pra baixo e toquei isso aqui na cabeça dos arreios. Ruim quebrar a costela. O arreio da cabeça comprido. Você ficou sem ar? Não fiquei sem ar, mas ficou um par de dolorido. Nossa. Sorte sua que você não quebrou a costela, cara. Mas que não deu um tranco forte, né? É devagar, mas Deus. Escuta, essas vacas você comprou tudo no dinheiro ou foi briganhando também? Ah, alguma veio criado mesmo. É criado sua? É criado de fora lá, veio lá de trás da serra, lá mesmo. Então, mas é comprado? É comprado. Bom. Rolo. Tem uma aqui, essa aqui é da minha madrinha, tá? Só essa aqui é dela. Ah, uma das vacas é da madrinha? É, agora tem. Mas estão desmamando, daqui a um dia vai diminuir mais o leite, né? Agora, meio de julho tem mais duas pra parir. Vai ter que desmamar duas pra... Mas nessa hora assim você não compra vaca, nada não? Ah, você não tem... Aumentar muito também não tem jeito. Então vai, tem que ir meio devagar. A hora que der, daí, às vezes diminui o leite, se der pra arrumar outra, aí arruma outra, né? Compra outra. É que você não tem freguês fixo, né, também, de leite. E o queijo é coisa, se você tá fazendo pouco, você vende. Se você... Aumentar a quantidade... Sobra. Sobra. Okay, eu sei como que é, porque eu já... Tem tempo que não vende, às vezes começo do ano mesmo, dá uma parada. Começo do ano o pessoal viaja, né? Come muitas outras coisas e não come queijo. É isso mesmo. Não tem esse lado do queijo. É bom quando você tem um lugar fixo que você entrega, né? É, entendi. Daí você é garantido aquilo lá. Agora, assim, picadinho, é mais difícil. Mas sai bem também. A turma, eu vendo um pouco na rua também. Ah, você vem na rua? É, pô, algum dia só. Mas você faz tudo mussarela ou é? É, não, eu faço queijo coisa também, só que de encomenda, queijo fresco. Queijo fresco só encomenda. É porque ele perde logo, né? É, daí eu que faço o queijo. Ô Bruno, como que tá essa coisa do pessoal de fora? Tá vindo muita gente morar aqui, né? Ah, aumentou bem grande já. Aumentou depois da pandemia, né? É, aumentou bastante. Mas eles viram bastante terra. Tem um rapaz ali que tá fazendo 2 chalés até, bem em frente de casa no morro. Sei. Mas então, mas esse povo vira seu freguês, né? É, eles compram, bastante compra aqui também. Então, eles compram leite também? Não, leite não. Não? É que tem o Genor também que vende, né? Ah, então, o tio Balinha. Às vezes, que lá tá mais perto dele, ele já pega. Ah, entendi, lá em cima, né? Mas o queijo, algum pega o leite comigo também, mas é mais pouco. É a turma que já é acostumada a pegar mais, né? Já pegava mesmo. Tio Balinha tá no mesmo jeito? Mesmo jeito. Tirando leite naquele mangueiro. Mesmo lugar. Nossa. De encontrar com ele hoje, você vai ficar bravo que sabia que eu vim aí, né? É, mas ele começa a tirar leite 10 horas. Ah, é mais tarde o dele? É. 10 horas, 11 horas. É que ele vai fazer o serviço que tem que fazer primeiro, algum serviço. Ah. Daí ele tira o leite e já vai embora entregar, né? Então, essa história de leite, então, não quer dizer que tem que começar cedo, né? Ah, não. Tem que acostumar a vaca só. É aquele horário, né? Agora você não pode tirar um dia 6 horas, outro dia 9 horas. Não, não, é isso não, é. Agora se ele tira todo dia 10 horas, daí a vaca acostuma aquele horário, né? E você é acostumado a acordar cedo? Esse dia eu tava levantando 3h30. Você acredita que eu levantei 3h30, hoje não consegui mais dormir? Eu tava levantando 3h30. Quando era 5h30, o leite tava no latão já. É. Quando era 6 horas... O dia rende, né, Bruno? 6 horas eu já tava lá no Zé Bitico com o leite já. Ah, porque você entregava ali. Daí o Moisés operou também. É. E daí eu tinha que tirar o dele. Eu tirava aqui, entregava lá e tirava. Ah, mas por isso que você acordava cedo. Mas mesmo assim, depois eu continuei acordando cedo. A gente costuma. Costuma, né? Acordar cedo. Daí... Mas você dorme cedo também. Não adianta. Ah, até as 8 horas por aí eu tô deitado. Então, isso é cedo. Pro povo da cidade isso é cedo. Ah, é. Mas gostoso, você levanta cedo, você vê o dia clarear. Então, eu também gosto, rapaz. Você faz, e rende. Depois do sol quente, também tem isso, trabalha com o sol mais fraco. É. Ô Bruno, quando você arrenda um lugar desse, você combina assim, tipo, 5 anos. É, eu fiz o contrato para 5 anos. 5 anos. É, porque senão você investe aqui. É. Mas a mulher aqui é muito boa. É boa? É. Mas você faz no papel ou no bico? É contrato mesmo. É, contrato escrito, é melhor, né? Ah, é, tem que ser, né? Tá bom. É uma garantia que a gente tem, né? É o mínimo, né? Vai saber, né? Vai saber. Porque também ela... Agora ela não quer vender mais, mas... Vai ela já quis... É, vai que aparece um dinheiro grande aí, né? Aí você entra no negócio também, ué. Aí ela fala, não, eu te dou... 50 mil aí pra você construir em outro lugar, né? Mas tem que deu trabalho. Aqui não tinha nada. Não, pera aí. A capineira tinha? Não, não tinha nada, né? Nem a capineira. Você plantou a capineira, foi. Cara. Quem ajudou a plantar aí foi a Janete. A Janete ajudou? A irmã dela, acho. Caramba. Foi eu, a Janete, a Tidi. A Priscila ajudou um pouco também. A Priscila, ela pega na enxada também? Ela ajudou um pouco. Nós gastamos... Eu acho que a parte de cá foi 2 dias. Ah. E a parte de cá foi mais um dia eu com ela. A parte mais pequena aqui, mas deu trabalho. Pra plantar, mas depois de arado, né? Arou no trator. De pronto já a terra, daí fez o risco. Só pra plantar. Só pra plantar. Mas deu trabalho. Quem que fez o risco? Foi o trator também? Foi o trator. Vai falar pra você, deu trabalho pra caramba. Ah, eu acho mesmo, claro. Aqui era grama? Era grama. As mulheres sacudidas, né? Janete, a irmã. Bom, dela. A Janete eu conheço, né? A irmã dela, ah, vista linda aqui, rapaz. Agora tá dando pra enxergar direito. Maravilhosa. Ô Bruno, você cuida bem de suas vacas, viu? Que eu não tô vendo berne, bicheira, nada. Carrapato, às vezes a gente anda por aí. Eles estão meio... deram uma emagrecida um pouco por causa do pasto e tá meio arrepiado. Não, mãe. Eu já vi bem pior, viu? Ah, não, é. E não, tá sobrando comida. Ah, não. É só um enjoado do governo. Enjoado? Porque deve estar bem alimentado. É. Essa aqui come mais devagar que as outras. Eu sei. Você procura por raça, assim, ou é por... Ah, dando um leitinho já tá bom. Eu não escolho muita raça, não. Você conhece a vaca se dá leite, sim? Só de olhar? Eu não manjo muito. A gente manja um pouco, né? Quem? A gente manja um pouco. É, um pouco, sim. Mas... porque tem gente que olha, né? É. Ah, não. Se tem veia no Uber, né? Pessoa mais velha um pouco. Pessoa mais acostumada, tem mais as mães, né? Mas aquela história da veia no Uber é verdade? Assim? Não, é. Se tem uma veia grossa... tem que ter a veia grossa. Aqui. Ah, não é no Uber, é aí? Não, é aqui, ó, na barriga. Ah, não é não. Pensei que era na Uber. Não, é na barriga. A veia grossa foi ela ter... tem mais boa de leite. É. Teta grossa também, voga não? Não, a teta não. Eu tenho uma... Essa de chifre aqui, essa vermelha aqui, aí chegou a dar 20 litros. 20? Tirei 10 litros cedo, medi o leite, falei, vamos medir, deu 10 litros batidos. Ah, você tira tarde também? 10, agora não. É. Quando tava de bezerro novo... você tirava? Quando tava com 110 litros, tava tirando duas vezes. Pegou dar 20 litros, eu medi cedo e à tarde, deu 10 litros cedo e 10 litros de tarde. E nessa alimentação só de farelo de leite? Tava melhor um pouco. Ah, você tava dando um pouquinho de silo também, o capim tava bem mais verdinho, né? Ah, era no outro tempo, né? É, quando eu tava lá em cima. Daí eu mudei aqui pra baixo, daí soltei as vacas no pasto de capim gordura ali, aí tava, ainda ficou dando um pouco. Ah, gordura, né? Tem gordura ainda? Tem. Aí, ó, pra você ver, tava ali, eu tomava o leite da vaca, um gosto diferente. Falei, mas que diacho, mudou o gosto do leite da vaca. Você não sabia que tinha gordura? Não, eu sabia. Eu falei, só pode ser por causa do capim gordura, né? É, e aí, é mesmo, né? Ficou um tempo ali, eu mudei pra cá as vacas, passo de cá. O leite voltou de novo, aqueceu um pouco o leite. Olha só, que interessante, né? Depois pra lá, quase de uma semana, o leite da vaca engordou. Aí com ele pro passo de cá, já enfraqueceu o leite um pouco. Então, mas o ruim do gordura é que uma pisoteou só no ano que vem, né? Não, o capim gordura ele não é que nem o braquiário, né? Ele não corta... é por inteiro. Agora, o capim gordura ele sorta o pendão, né? É. Ele não é... ele vai por cima, assim, os pendões, por cima da terra. Agora, o braquiário já é por inteiro, né? É. O capim gordura só sai mais uma vez por ano. Ô Bruno, aqueles capim ali não tá passado lá de trás? Não, já tá passado. Eu tô ficando porque tem que acabar com ele. É, mas... mas tá dando um trato bom, as vacas comem bem. Come bem? Come. Limpo o corpo. Porque eu não sei, eu acho que eles falam que quando já tá assim já não rende tanto, né? Não, render ele rende, só que ele não é bom. Não, render leite, assim, né? Pra leite. Não, é. Agora, se ele tiver bem verdinho, que nesse outro daqui, ó. É, aí que é bom. Aí dá leite, que nesse ponhar um capim desse aí. Põe um pouco de farelo de leite, a vaca aumenta o leite. Essas vacas mesmo aqui, se eu der esse capim aí, garanto que elas aumentam o leite. Ah, você tá dando ruim primeiro. Não, eu tô tratando, acabando que é lá, né? Tem que acabar, né? Porque eu tô com medo de cortar isso aqui agora e chega na seca e não sabe como é que vai ficar, né? Eu sei. Então esse mais novo aqui, pra seca, ele ainda vai tá bom. Ô Bruno, não dá pra ensilar capim, esse velho, por exemplo? Dá pra ensilar, mas o Bruno o tempo? Trator e todas as coisas, né? Tem que arrumar, né? Você já ensilou alguma vez, não? Já. Deu certo? Eu comprei... ah, eu falava que você perdeu bastante capim. É, mas eu... comprei a capineira da Graus ali. Mas é o jeito de guardar, né? Ensilou, acho que deu... 10 carretas mais... escuta, carretas. Mas você fez no chão, assim? Meio desci, assim. Daí cobri bem direitinho. Cobriu no plástico? Na hora que abri, tava bom o silo, só que... um tanto assim por cima dele assim, por cima de fora... tava estragado. Apodreceu. Uai. Não sei. Mas você abre e fecha logo, né? Isso. Não, abre e já fecha. Tira o capim. Tira o capim já fecha, não pode deixar aberto. É. Mas não sei o que aconteceu. Até essa cabineira me quer pra ter ensilado dela, mas daí. Falta de dinheiro, falta de tudo, né? Falta de tudo. Tem muita coisa pra gente fazer. É. Você vê agora, tem aquele negócio de salpar, eu não tenho tempo pra quase nada. Agora eu vou fazer aquela pergunta. Camarada. Eu levanto de madrugada, tiro o leite, vou pro sapato. Aí fica até 4 horas lá. Aí chego, vou cortar capim, vou tirar o leite de uma vaca, vou jogar esse tiro na capineira, quando vê. Acabou o dia. Eu entendi que eu não rapo nem o mangueiro. Olha, você tá vendendo esterco? Você tá ensacando ali, né? Não, ensaco pra guardar, né? Ah, pra usar na cabineira. É, daí lá mesmo eu guardei um pedacinho, nós juntei 15 sacos de esterco lá. É. Daí eu falei, cobri, deixei coberto lá, pra eu cobrir que daí ia chover. Aí chover ia perder tudo, né? É. Daí aqui também, isso aqui eu juntei aqui perto do mangueiro. Mas eu vou guardar aqui no saco, é melhor pra... Então você não vende? Ah, não, vender não. Ah, não, um ou outro, a pessoa que vende, aí pode estar vendendo, mas vender não. É, porque pra você é lucro, você... É, não, tem que jogar no capim. É. Aí você tem que ver gado, vai ver gado pra um lado, ver gado pro outro, tem gado aqui pra cima, os achos raiados aqui, lá pra lá tem gado também. Hoje mesmo, depois do almoço, tem que ajudar um rapaz a tirar uma vaca do pasto lá pra baixo. Fica enrolado, tem dia inteiro. Ainda falta, falta essa, né? Bezerro novo. Você deixa por último o bezerro novo? É. Certo é tirar primeiro, né? É, então, é por isso que eu perguntei, é. Você solta as vacas com os bezerros? Da... Não. Não. Aparta agora cedo. Já aparta cedo, né? Pode fechar aqui? É, ok. Essa vaca cortou o peito, cara. Tá dando trabalho. Cortou, pulou na cerca. Foi pular a cerca, né? Ela tava mojando pra parir. Nossa. Pulou a cerca ali, cortou o peito, abriu uma brecha no peito. Mas você tá botando algum remédio de mato ou você tá botando só... Ah, eu tô passando uma pomada ali que tem e põe um spray pra aqui. Que ajuda a cicatrizar. Eu lembro o Tibalinho, quando eu perguntei um remédio pra ele, ele falou colosso, né? E eu entendi colostro. É, colostro é leite. É, então, eu não sabia que tinha um remédio que chamava colostro. É, colostro é o que você põe no lombo da vaca, né? É. Mosquito. Isso, é. Qual o peito que tá? O de lá? É o de lá. Dá trabalho, daí eu ponho um paninho dobrado no buraco e tiro o leite que sangra. Ah, porque sangra. Mas por que, que você não deixa inteiro pro bezerro? O bezerro não mama ele. O bezerro não mama? Porque tá... Mas ela não deixa? Só um buraco que também machuca dele por causa do dente do bezerro. Ah, entendi. Mas ele pega o dente e escola mais. Não dá pra você ver. Não, não precisa ver, não. Ah, tá bem, é. Tá, agora ele melhorou bem já, mas... Eu coloquei ela, deixei ela 3 dias aqui na vargem. Pus ela 3 vezes pra parir aqui na vargem, ela pulou na cerca e saiu. Ah, foi por isso que ela... Pariu lá na baixada, lá no ar, né? Elas querem um lugar mais protegido, né, não? Você viu que eu botei, eu não sei se você... Eu botei sua foto do seu Nardo? Não vi. Aí o povo, nossa, eu ia falar pra você pra voltar lá e não sei o que, o povo... Você pôs na onde? Eu pus no YouTube. Ah, não, então não vi. É. Não ia pro YouTube. Você não tem tempo por causa de nada pra ver essas coisas? De noite, só que às vezes eu mexo um pouco. Aí quando você põe, dorme, né? É, chega, daí eu vou... Tomo banho, janto, tomo banho, daí deito e vou mexer um pouco. O Bruno ia perguntar na capineira se corrigiu o solo, se jogou um calcário, uma coisa? Joguei 14 sacos de calcário aqui. 14 sacos? Porque era grama aí, né? Muito... Era, tinha um pouquinho de braquiário, mas tava muito ruim. Mas, joguei 14, tá aí. Mas você botou um NPK ou um esterco na primeira vez? Não? Não. Nada? Não. Só o calcário? Só o calcário, só. Mas agora a tendência é melhorar, né? Com o esterco. Então é. Agora melhor, já sabe que fica melhor, né? Joga um pouco de adubo também. Que adubo? Você fala NPK? Eu acho que é adubo. Aquele capim, granulado? Eu jogo um pouco pra adiantar o corte do capim. Ah, tá. Que ele, se você jogar só ele, o capim cresce, só que ele fica mais seco o capim. Ah, é? O esterco fica um capim mais molinho. Mais molinho, né? É o nitrogênio, deve ser. É. Então eu jogo o esterco, depois quando o capim tá na altura do joelho, mais ou menos, aí eu dou uma peneirada de adubo por cima. Sei. Pra adiantar um pouco, daí cresce mais rápido. Mas você sabe a numeração do adubo, não? Ah, é do próprio desse capim, é 20-05-20. Ah. É próprio dele mesmo. Então é bastante nitrogênio e potássio. É 20-05-20. É próprio para o capim crescer, na hora que ele tá meio caminho. É, das alturinhas você joga, ele cresce pra caramba. Roça você não tá fazendo, então não dá tempo. Eu plantei eu colhi um tantado de feijão aqui. É? Gente, eu podia Essa varginha aqui, faz tempinho já. Daí, esse dia perdi tudo. Plantei 650 covas de feijão. O bicho comeu? Não, a gente é burro pra caramba. Burro? Plantei com adubo. Ah. Só que eu joguei o adubo, joguei o feijão por cima do adubo. Queimou? Queimou tudo. Nossa. Eu tinha que ter jogado o adubo e puxar uma terrinha. Ah, você botou junto? Põe tudo junto. Ah. Que já faltava, tava no último dia da conta pra fazer a planta. Aí eu com pressa, queria plantar. Aí, no fim, aí você perdi tudo. Não cobriu o adubo, né? Não. Agora você não erra mais. Ah, não, agora não. É a vez. Agora o feijão das águas, eu vou plantar. Não sei, capaz de eu cercar um pedacinho ali pra plantar. Eu tenho lá em casa um feijão que é antigo. Eu plantei que ele é Serra Azul. Serra Azul. Eu ganhei um feijão antigo lá do pessoal do Nazaré, dona Georgina. Muito legal, muito gostoso. É. Ele é branco, mas branco. Não é branco, mas do jeito que é. Mas que feijão que é? Ela falou o nome, aí eu não lembro essas coisas. É feijão antigo, que vai passando de pai para filho, sabe? É diferente, nunca vi. Dá é feijão leve, sabe? Quando você come assim, é levezinho. Lá em casa tem um outro lá, que a Maria aí planta um pouquinho lá, mas é aquele, é meio amargo, como é que é o nome dele? Ah, fava? Não, gandu. Ah, gandu? Gandu. Ah, você não gosta de amargo? Não, eu como, vai virar dele, eu como, mas ele é meio amargozinho. É, pra você é, né? É, então, é uma arvinha, né? Um arbusto. É, ele sobe nas coisas. Não, mas então não é esse não, o não. Gandu é uma arvinha. O que você tá falando deve ser outro, feijão de corda, feijão de metro. Pra nós é gandu. Você chama gandu? É. Ah, então pode ser. Então pode ser que é outro nome, então. Nós que chamamos. Ou senão vocês chamam esse nome aí. Nós que chamamos o contrário. Olha o paninho aí. Vai tomar um leitinho? A lombriga 100 anos, ele tá falando. Bota um açúcar ainda no leite. A leite tem açúcar. Criançada gosta de açúcar e eu já não tô comendo mais açúcar. Não apetece, você acredita? É? Não. Ah, eu gosto. É, você sempre gostou de doce, né? Quando a gente ia lá no Moisés, aí você tomava um... Eu pensei que você já tinha tomado já. Não. Tá da última vaca. Escuta, e aí você já tomou um café lá na sua casa ou não? Não. Também não. Não toma um café cedo. Não. Não? Não vai de jeito nenhum, a hora que, assim, a hora que acorda, assim, não. Mas você só toma... depois que eu mexo, que eu faço alguma coisa... Aí que só... apetece. Mas se cedo, coitado, não. Não roda de jeito nenhum. A Priscila acorda cedo também, não? Acorda. Ela acostumou com o seu ou já é? Não, ela acorda às 6 horas, né? Agora acorda, fica até mais tarde deitada, né, por causa... Ah, é pra... Não é pra falar ainda. É. E ela que faz o queijo? É, a mussarela ela que faz. Ela não acerta fazer esse queijo fresco. Não? Uai? Não, já tentou de todo jeito, mas não acerta. Engraçado. Ué, tá chegando alguém ali. É o João, mano. Você filmou ele também, quer ver, na casa dele lá? Eu fui na... o Zezinho, lá atrás do morro lá. Ah, lembro. Ele também tá ajudando você, não? É, de vez em quando ele ajuda aí também. Mas então acho que ele veio trabalhar hoje. Não, hoje eu acho. Ah lá. É bem capaz, ele ficou de vir um dia pra mim aí. Ele tá com uma foice ali. Quer falar com ele? Ele vai vir aqui tomar leite. Aqui tudo que chega toma. Tudo que toma, menos eu. Você nem ofereceu, né? Eu não sei se não vai tomar, né? Você achou que eu não ia, né? Não, eu já tomei café em casa, já. Eu tomei meu chá. Você já... não vai experimentar um pouquinho da... Ah, não? Da mistura? Precisa. Eu acho que é perigoso. Vai que eu gosto, né? É, isso que é o problema. Ele trouxe até o litro lá. coice na bola. Deu coice em você? Deu. Quem? A pintada? Essa. Ah, essa. Ai! Oh. Oi, louco! Rodeira. Nossa! É por causa do bezerro lá. Rodeira. Ah, o bezerro tá enchendo o saco dela. Ela vai dar coisa de novo. Bom dia! É, João, sumido, né? Tratante. Ah, era ontem, filho. Era. Mas hoje não vai? É, vai. Tudo bom? Bom dia, como é o senhor? Bom, senhor. Beleza. Bom, meu? Vai, João. Isso. Desafio dele? Tá lá em cima. Já tá lá, faz hora já. É. Viu tudo, Joãozinho? Você me deu um... Você, ô, João, faz 3 dias que você levou essa quantia de leite, você tá vendendo leite pra turma, João. Daí à tarde eu trago pra você. Eu deixo de geladeira lá em casa. Pode ser aqui mesmo? Pode, não vai tomar leite? Eu tomo um copo embora. Espera eu tirar aqui. Você toma todo esse leite, João? É pra família? Oi? Esse leite é pra família? É pra família. É? É. É pra família. Uhum. Família, o gatinho. Pro netinho? É, o netinho também. Legal. Bezerrão velho. Bezerrão velho. Eu não vi o senhor mais faz tempo. É? Não apareceu pra mais? Ah, eu não tenho vindo. Eu encontrei com o Bruno lá em São Francisco. Daí ele falou que tem novidade na vida dele aí, né? Ah, é. Então eu vim filmar novidade. Ah, vem. Não, vim. Não, tá bom. Não filmei ainda, não. Ah, não filmou, né? Não, ainda não. Ah, sei. Como que não chama o seu cachorrinho? Esse aí chama Pelé. Pelé. É Pelé. Ah, tem dois, tem outro ali. Esse aqui é do Bruno. Ah, esse é do Bruno. É do Bruno. Esse é o Mordequeto, né? É o Mordequeto. Já correu atrás do senhor também, não? Oi? Esse aí já correu, senhor? Ele já pegou já uma vez. Já pegou, né? Tô na perna de uma vez. Nossa. É, tô na perna. Tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado, né? Ô, louco, tem que. Senhor... Ah, vai tomar o leite lá. Tá. Passa pra lá. Eu vou lá tomar o leite. Né? Vai lá. Cuidado que essa vaca tá dando coisa aí. Né? Ah, tá. Ô, louco, Pedro. É, mas tava trabalhando pro Nelo, né? O Nelo tava trabalhando, cabeça escura. Aí, João, você tem vergonha. Mas daí eu saí um pouco, cuidado não, não vai parar não. Você tem umas 9 horas? Aí tá bom. Eu falei pro Joaquim, o João não quer conta. Chega aqui. Daí eu comi um negócio lá, deu um negócio de boca. Você toma puro, João? Eu tomo puro, João. É? É, eu tomo puro. Puro é mais gostoso, né? Eu acho também, puro deve ser melhor. As outras coisas é perigoso. É. Os mais velhos tomam com conhaque. É, com conhaque. É. Mas tem que frio hoje mesmo, né? Ah, mas tá na época mesmo de frio, né? Agora tá na época de frio mesmo. Tá. Eu não brigo, tá? Duro garganta. No buraco errado. No buraco errado. O senhor fuma? Oi? O senhor fuma não? Eu fumo de vez em quando. De vez em quando. Mas muita tosa. É, o cigarro não ajuda não. O cigarro vai mal apanhando? Vai? Eu falei bastante, senhor. Oi? Eu fumava um monte, eu fumava no minuto. É. Tem muita tosse. Tossi a noite inteira. E acordava cedo, a mulher falou, maneiro o cigarro. Porque o cigarro não mata pra você. É verdade. Daí, até graças a Deus, Jesus, eu maneirei mais, né? Agora deu os problemas também, eu tava diabetes. Ah. Aí estragou com a minha saúde um pouco, mas agora, graças a Deus, eu tô comprando novo. Eu perdi 2 quilos de peso. É? 2 quilos, emagreci 2 quilos. Não pode parar de trabalhar. É, não pode parar, não. É. Vou filmar a capineira dele aqui. Radiação, né? Vem soldar, não? É um gancho bonito, né? É. Como é que aconteceu? Quebrou? Trincou aqui. Ah, trincou. Aqui, da parte aqui. Trincou. Aí quando trinca, para quebrar é um... Agora trincou, braçou só o matinho velho, né? É. Arroçado o cachorro e o direito. É. Só o matinho melhorzinho. Tchau, seu João. Ah, tá. Tá, eu peguei ali já. Ah, tá. Tem bom aqui, serviço aí, eu tô dizendo. Tem bom aqui, cuidado no meu trabalho. Foi nele, gente. Vai lá. Tarde eu trago leite pra você aí. Pega o rei lá. Camarada é foda. É, isso que eu ia perguntar pra você. Camarada não é fácil, né? Não vai matar o camarada com leite. Dá prejuízo, camarada. Dá prejuízo. Ô Bruno, mas então, quem que tem de camarada aí? Esse pessoal mais velho mesmo? Ah, é. Aqui é só Vera. Aqui é o João. Esse agora, é o João, o Joaquim vem de longe. Joaquim, esse é mais pra mim aqui que vem de longe. É. Aqui mesmo é só o João que faz servicinho pra turma aí. Só ele. Já tá meio... Tá indo meio esforçado. É. Mas ainda faz alguma coisinha. Escuta, mas você pode falar quanto você paga por dia pra eles? 100 reais. 100 reais. E vale o serviço? Ah, vale. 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 Aí, pelo menos isso, né? Ah, não, é. Ajuda eles, ajuda a gente. É bom. É, porque tem lugar que o cara fala assim, ah, é caro e o serviço... Não, pro cara que trabalha, não é pouco, caro, né? É pouco, pra gente que paga. É, mas a gente também precisa do serviço, não tem o que fazer. Não é? É isso aí. Então, ainda bem que você pensa assim. Aperta um pouco. Porque não é um serviço... Não, a gente sabe porque a gente também trabalha, né? Você também sabe o quanto que... O dia inteiro lá. Não é fácil, né, cara? Lá pra você. Ainda mais na idade dele, então, seu tio, aqui, 78 anos. Então? O João deve ser mais novo, né? Um pouco. O João acho que tem 67, eu acho, por aí. É a minha idade, então. 7, é. Mas vai tudo dele, sai de a pé lá da casa dele, é. Vai lá embaixo na grota japonesa, acho que anda uns 5 km quase. Pra pegar o serviço. Pra trabalhar, acho que 2, 3 vezes por semana, porque trabalha lá. Ah, é fixo lá então? É. Quer dizer, vai sempre? É, 2, 3 vezes por semana ele tá lá. É. Mas vai tudo ali. É, não é. Eu que já trabalhei um pouquinho com isso aí, eu sei que não é fácil não, cara. Eu não aguento o tranco não. É. Pra eu aguentar eu tinha que ficar acho que um mês treinando. Eu fazia dia que eu tava desacostuma, né? Que você foi pra Janete lá do Moisés, você pra lá, daí fiquei uns dias por aqui só. Desacostuma, aí, né? Aí fui lá, o primeiro dia tava meio devagar. Aí no segundo dia já deu uma melhorada. Aí já animou. É engrena, né? É que você vai com outra pessoa, anima, sozinho. Sozinho anima. É pior, chega, né? Lá, você vai pra trás, não faz serviço, não faz nada. É. E agora com outra pessoa, anima, você vai conversando, certo. Falando, quando você vê... É... Isso aqui você usa isso aqui pra cortar capim? Não, eu usava isso aí depois, eu uso pra cortar algum cabo, alguma coisa. Você corta capim que já é com enxadinha ou não? Com enxada, né? Daí eu já corto e já vou capinando, né? Ah, corta já vai capinando, corta, é verdade. Moita que precisa. Tá certo. Aí você deixa eles mamar um pouquinho, sorte. E aí daqui você vai lá pra casa ou não? Daqui eu vou pra casa, arrumo. Vai colocar vaca, ajeita aqui e vou pra casa. Vai entregar o leite. É, tomar o leite. Então tá bom. Nossa, e eles param de mamar mesmo, não precisa arrancar. Que bezerro mais comportado. Vem. Uau, bem comportado mesmo. É. Mas você tá soltando eles já pra pastar, né? Ah, não, eles ficam soltos. Ah, bom. É que eu tenho que soltar a vaca primeiro. É, depois é eles. Elas vêm pra cá que você vai soltar? É, vai sair lá. Até tá comendo, hein? Quando tem comida, você espera, né? Eu tenho que comer. Já abro, já. Vou abrir. Ué, por que que tem que levar? Tem mais? Tem... Tem outra porteira. Ah, tem outra porteira. Aqui é a parte do bezerro. Essa aqui fica. E ela já sabe também? Sabe. Tem uns tanques ali, você viu? Eu vi, tem uns tanques. Só que não tem peixe. Acho que a lontra comeu tudo, é muito, muito antigo. Bom, aqui água de beber não falta, né? Não. Tem bastante água. É, essa, ah, que legal, ela veio mesmo, olha lá. Olha, eu nunca vi isso. Que legal. É, então, ela gosta de beber. Só bebe aqui. As duas? É, só bebe aqui, ó. Tu vai lá, é a mesma água que ela não bebe lá. Interessante, né? Vamos. Sistemático. Vai. Vai. Eu tô, dá pra passar. Não, agora eu já aprendi, tem que andar de bota. Bezerrado fica tudo aqui embaixo, então? Fica na margem. Mas atravessa a água também, não? Não atravessa, fica mais pra lá. Tem um só que passa a água. Os maiores, né? Eles não acostumaram a passar água. Aí pula aí no lugar mais... Sei. Olha os tanques aqui. Esses tanques dá pra você fazer alguma coisa mesmo. Lá em cima tem outro. Tem mais? Tem outro, é, 2, 3, 4, 5 tem. É, mas aqui ter animal é perigoso, quer dizer... O bicho come, né? É. Nossa, tem mais tanque ali? Tem, é 5 tanques. 5 tanques? Vem. Olha lá, vem. Se você quisesse criar peixe aqui, era bom, né? Cercar, né? Eu acho que a lontra acaba de pegar. E eu também acho que... Se tiver alguma traíra, eu acho. É. Você nunca testou pegar aí? Esse aqui, ele tava no tempo da seca, ele seca. Ah, é? Aquele? É, agora que eu arrumei, porque não tinha água caindo lá, né? Então, como a vaca fica aqui, para as vacas beber água... precisa, né? Eu desentupi o cano que sorta a água para lá. Ah, para passar para lá. Coloquei a saída lá, daí ele fica cheio agora. Mas ele, no tempo da seca, ele secava tudo. Podia... Era só a água da chuva que enchia ele, né? Podia deixar alguém cuidando disso aí, né? É. Arrendar pra alguém que mexesse com peixe. Então, olha pra você ver, nesse pedacinho aqui eu juntei 15 sacos de esterco. 15 sacos de esterco? Ah, eles estão aí. É, tá tudo aqui coberto. E é pra capineira. É. E ainda ficou, acho que dá uns 3 sacos que tá amontoado lá. Ah. E a quantia de esterco que tem de novo aí. Pois é. É, agora no inverno junta bem, né? Agora é bom plantar aqui, ó. Que riozinho bonito esse, viu? 10 alqueires aqui. É, 10 da água pra cá. Uai. A água pra lá já tá fora do... faz parte do terreno, mas é outro documento, né? Ah, tá, outro documento. Não, mas eu faz parte do terreno, mas 10 alqueires é contado da água pra cá, parece. Não, mas eu queria saber o quanto que você arrenda. Você arrenda 10. É, 10 alqueires. Nossa, como que uma água dá uma outra energia pro lugar, né? Olha que bonito, cara. É muito lindo. Muito lindo mesmo. Parece que dá uma paz vir aqui. A serração não deixa parecer muito. Ah, não, mas dá pra ver, sim. Dá pra ver. Agora se tivesse um pra limpar, né, e ajeitar, dá pra fazer alguma coisa. Ah, você podia deixar alguém fazer isso aí, já pagava o seu arrendo já. Mas não tem ninguém aqui mesmo? Tem ninguém. É, às vezes. É assim que tá a roça, né? É. Tá clarinho, tem que enxergar o fundo do... Ah, é mesmo, tá limpinho, cara, olha só. Tá de quase Jesus, né? Olha, tá limpo mesmo. É, não posso cair, não. Afundar. Eu lembro quando eu era pequeno, eu ia pra fazenda da minha tia, o povo falava assim, cuidado com a areia movediça, porque você cair, você vai afundando e não sai mais. Aí eu só ficava pensando em estratégia pra... Quando eu caísse, o que eu tinha que fazer, né? Segurar num galho, mandar com um cajado assim. Quando a gente é criança, a gente imagina muita coisa. É. Mas o rio aqui diz que era bem mais... Hoje você passa por cima dele, não... É, então... Quase não morre nem o pé. Os antigos falavam que tinha menos água, né? É, eu vou falar que é. Mas o tio Balinha acha que as águas estão aumentando. É. Ele acha. Eu vou falar que era muita água que tinha. É. Mas ainda tem bastante, né? Tem aqui que podia dar dinheiro essas pedras, muita pedra. Pra vender pedra? Ah, mas tem pedra aqui, ficava com um buraco aqui. É pedra? Eu gostei do rancho ali mesmo, falar pra você. Teve um lugar ali que eu tirei uma jamanta de uma pedra ali. Como que você tirou? Eu tive que abrir um puto de um buraco e coisar com a bimbarra pra arrancar ela de dentro. Com a bimbarra? Ali que tá, tem pau ali que tá fundado isso aqui só. Ah, porque tem pedra não, embaixo? Não vai, tem muita, é muita pedra. Que interessante, nunca vi, né? Nunca vi ter tanta pedra nesse lugar aqui. Esse lugar aqui tem muita pedra? É, pra baixo também tem, mas... Aqui é mais. Todo lugar que você vai furar aqui dá um buraco de pedra. Então, aqui seria legal fazer uma casa, né? Com base de pedra, até uma certa altura, depois pau a pique. Ali onde que você mora é seu, Bruno? Ali lá? É. Você vê como é que é, como é que aquela pedra ficou encaixada certinho no vão da outra. É. Eu acho, sabe o que eu acho que é isso aí? Quando desce muita água, aí as pedras voam, né? Não tem cabimento, pra você ver. Um negócio desse, filho. Mas eu acho que é isso, na hora que... Mas tinha enchente, não pegava. Ah, será que não teve um dia que a enchente veio? Ah, mas... Você acha que não, né? Ah, pra você ver, a pedra ficou certinha escorando a outra. Você acha que teve um engraçadinho que veio aí e colocou aí? Não sei, sei lá. Alguém que queria olhar lá embaixo pra ver o que tinha. Sei lá. Olha que lajedo esse aqui, que bonito esse, hein? Dá pra fazer uma bancada quase. Dá pra fazer uma mesa mesmo. Então, que mistério, né? O Joaquim passa na pinguela aqui. Ele passa, né? Ah, mas eu também passaria, ué. Ele não passa lá, tem medo de cair, né? Mas você, o lugar que nós passamos tem uma pedra solta ali. Tem. Você nem me avisou, né? E eu dei uma bambeada ali. É pra ficar esperto. É, tá, eu já sou esperto. Mas deu uma bambeada lá. Você tem eucalipto aqui também, não? Não tem. Ah, aquele eucalipto já é do vizinho. Tá lá do vizinho. Mas então você teve que comprar o eucalipto. É, ele ajeitou pra mim o eucalipto. Ah, legal. Aí eu tirei pra ele, né? Cortei as madeiras pra ele também. Ah, entendi. Aí eu tirei pra mim, do mesmo que eu tirei pra mim, tirei pra ele. É outro dono ou é o mesmo? É outro. É outro dono. E onde você mora, você tem intenção de continuar ou você pensa... Ah, por enquanto não. Estamos ajeitando a casa, arrumando lá. Tá bom do jeito que tá. Lá em casa. Por enquanto tá bom. É, a casa já é de vocês, né? A casa é minha. Ô Bruno, mas e pra melhorar a sua vida, o que precisa? O que podia acontecer de bom? Ah... Você ganhar um dinheirão pra comprar uma terra sua? É, e aí tá bom, mas... Tá bom onde é que tá, né? É, tá bom, mas aí um dia o cara resolve... Não, mas se a gente tivesse condição de... O seu, né? A sua terra. A gente, menos um arqueiro. Um arqueiro só? Ah, não, se eu não tiver... Menos, a gente tiver pelo menos condição de ter um arqueiro, já dá. Já dá a capineira e a mangueira. Dá pra você fazer um... Você vê aqui, essa capineira aqui. Nesse pedaço quadradinho aqui, dá pra meter 3 vacas aqui, 3, 4 vacas aqui sossegado. Mais até. Com essa capineira? Uma capineira, se você manter, aguar ela, estercar bem estercada. Né? No tempo da seca, você aguar. É. Manter ela, você, 1000 metros dá pra 3 vacas. 1000 metros? É, de capim, dá pra 3 vacas. Então, eu aqui dá pra meter 5 vacas. Só dentro do mangueiro aqui fechado, o tempo inteiro. Ah, então é bom. É, então você pega umas vacas boas de leite, né? Se você tiver 5 vacas de 20 litros, você tira 100 litros num quadradinho fechado. É. Então não é tanto o espaço, é o jeito do terreno. É o se jeito... tiver um terreno bom de várzea, né, que nem aqui, você fazer uma capineira boa, você consegue. É, e saber também levar, né? É. Vamos ver, né? Tá ajeitando as coisas aí. É. Vai que dá certo. Então tem chance. É, tem chance. Pelo menos ter alguma coisinha. Um pouco, mas dá pra ter, né? Porque, como diz, cavalo dos outros, uma hora a gente fica de a pé. Não é? É. É isso aí. Uma hora... Às vezes tá tudo certo, mas uma hora pode não dar, mas pode dar também. Se a pessoa não querer mais... É. E a gente vai fazer o que? Não é da gente, é dele? É dele, né? Tem que fazer. Mas que bom, né, Bruno? Porque você... Eu lembro um dia que você estava lá na casa do tropeiro, você falou que não gostava de escola, que você... Não sei se já tinha saído ou não. Mesmo, acho que eu estudei até o primeiro colegial. Acho que até o primeiro, nem lembro mais, meio empurrado ainda. E aí eu dei força para você, eu dei os parabéns. Aí teve gente que meteu o pau em mim. Como assim? Você não pode incentivar o rapaz a sair da escola? Eu falo, claro. Ele tá fazendo o que gosta, tá ganhando dinheiro, tá feliz. Não adianta, não vai, você não precisa fazer o que você não gosta. Não presta, não, gente. Não vai, você não adianta. E na escola não fazia, não entendia pichão nenhum. A gente era meio burro de natureza, acho, sei lá. Não é pra não, você vai, lá. Fala as coisas, mas aqui não, você se vira super entende, bem, né? Se vira bem, a gente faz as coisas e a gente às vezes precisa fazer um negócio. Não tem outro fazer, a gente mesmo faz, né? Se vira, trança tem saúde. Pouco, e mexe um pouco com couro, um pouco com cada coisa. Eu faço tudo um pouco, graças a Deus. Tranço, faço cerca, faço tudo. É isso que bom. Precisar trabalhar de pedreiro, até eu acho que eu faço um pouco também. Ah, faz, é. Esse serviço manual não é difícil de aprender, né? É só você ter paciência. Você vê, eu fiz o rancho aí, cobri tudo. A Priscila ajudou um pouco, pra apanhar as teias ali só. Vai cobrir tudo sozinho, eu fiz tudo sozinho, tirei os quadros, ninguém ajudou não. Também não pedi ajuda pra ninguém. Eu não gosto. Você não é de pedir? Ah, eu não gosto de depender dos outros, não. Eu também sou meio assim. Pede a pessoa, se der eu vou lá. Se der, eu tô precisando pra agora, não é? Deixa comigo mesmo. Ajeitei e ficou bom. Não, então, tá servindo, né? É, vou arrumar ainda, tem mais coisa, tem que cobrir um outro lado ali. Tem que comprar um pouco de teia. É, tem um lado que tá com plástico ali, né? Então, eu quero ver se eu compro um pouco de teia pra cobrir aquele lado lá. O material se compra em São Francisco? Em São José. Porque São Francisco é caro, né? É bem caro. Eu compro, tem ali no alto da ponte, ali tem um lugar que vende bem. Mas ele traz aqui? Esse eu trouxe, a cerca que eu comprei eu trouxe. Você... Mas eu entrego também. Diferença de 3, 4 reais pra entregar. Ah. Mas não é. Eu sei que tá fazendo barulho, faz horas eu tô escutando barulho, mas que diabo tá fazendo barulho. Eu tenho essa mania, eu nem percebo. É. Eu só falei, mas que diabo. Que bicho é esse? Que bicho, não conhece, né? É o bicho abeia. Ai, é que eu tô querendo fazer lá em casa que tá fazendo farta, é fogão de lenha agora. Ah, mas isso eu pensei até que já tinha. Não, porque tá meio difícil as coisas, mas tem que ir devagar. E cobra, você acha aqui, Bruno? E onça? Ah, onça de vez em quando eu não vejo, mas na lavra ali mesmo, esse dia... Você não vê? Esse dia pra trás andou pegando bezerro, lá. Porco do mato, comeu o bezerro do rapaz. O quê? Porco do mato. Ah, essa é novidade. Porco do mato. Ele falou que a vaca pariu e o porco matou o bezerrinho. É, pode ser, novinho, ainda, né? É, ele falou que... Na hora que pariu, né? Não sei se cataçu de sangue, sei lá. Pode ser. Aí ele falou que é. Tem muito porco. Aqui mesmo, essa varginha aqui é revirada, puxada de porco. Ah, é, porque eles vêm revirar. A capineira ali, passa por dentro ali. Mas eles não estorvam ali na capineira? Não, lá na outra capineira, lá em cima, judiaram bem. Judiaram como? Comer o capim? Capineira, assim, não sei se por causa do esterco. Ah, eu procurar bichinho. É, revira a terra. Capineira. Aqui tá nem mexendo, não. E a turma não caça? Ah, tem um rapaz aí que tem autorização. Ele, de vez em quando, ele pega aí, mata. É, mas é pouquinho, né? É, de vez em quando. Mas não vence, é muito porco. É muito porco, porque você pensa, Todo lugar tem. Cada lugar tiver uma porca. A porca dá 10 leitão. Já era. De 10 porcas tem 100 leitão. Como que você vai matar? Não tem condição. É, aumenta muito rápido. Muito rápido. A não ser que você desse um jeito de... Também não dá certo de catar só os machos, né? De eliminar com os machos. Daí, mas também de todo jeito não acaba. É difícil. Eles estão fazendo um negócio que eles ficam cevando os porcos. E aí faz, leva no alambrado. Mas tipo uma jaula grande, sabe? Uhum. Aí chega uma hora que eles veem que tem uma quantidade boa, eles fecham e elimina tudo. Mas aí eu acho que eles matam em terra, né? Não, diz que pela lei não pode comer, não. Então, pra você comer, você tem que deixar ele congelado, não sei quantas horas lá, poder eliminar. Tem alguma coisa ruim carne, lá, né? Bactéria, sei lá o que tem lá. Você não pode matar e já comer assim. É perigoso, né? É carne de porco normal, né? É porque ele não sabe o que eles comem aí pro mato, né? Mas tem muito, nossa senhora, é demais. Ali na fazenda, eu fiquei 6 meses na fazenda embaixo trabalhando lá, morei lá. Aí mexia com gato na serra, lá todo dia encontrava. Uma vez tinha uma porca lá com uns 8 leitão. Você encontrava o bandinho? É. Toda vez que mexia com gato, eu encontrava com a porca. Mas nunca enfrentaram você, não? Não. Não? O cachorro corria atrás e ia embora pro mato. Ah, mas você tava com o cachorro, né? Mas ficava bravo lá do cachorro, mas não enfrentou, não. É, porque diz que quando eles estão em bando, ou quando tá defendendo a cria e a fêmea, eles podem... não, se ela tiver com o leitão, você for lá pra mexer com ela... Aí já é perigoso, né? É, estando longe, assim, você não mexer, não atacar, eles não atacam. Você tem medo de alguma coisa, Bruno? Ah, tem. Do que, por exemplo? Ah, eu fico meio cabreiro de andar pro escuro de noite. Ah, no escuro? Olha, isso aí não tem vergonha de falar, não. Das coisas... É, eu fico meio caído. As coisas desconhecidas, né? Visagem, mano, tem visão. Visagem. Quem fala visagem... No Paraná que é visagem, a gente fala visagem. No Paraná e no Nordeste também fala visagem, Ah, eu fico meio cabreiro. Você fica? Arrepia os pelos do peso. Eu ando de noite, porque não tá... Cavalo. Mas anda meio cabreirinho. Quantas vezes vim de São Francisco de noite, é cavalo. Mas anda... meio assim. É, né? Eu passava em algum lugar que... Tinha ali, uma vez eu vim pelo Rio do Peixe. Tinha um lugar, passado meio calipier, cara, uns 2 km calipier. O vô disse que tinha um lugar lá que tinha uma cabrita que berrava de noite. Puta que pariu, passado naquele bendito. Subia o morro, você dava numa varginha, uma coisinha assim, ó, uma lombadinha, num lugar frio, uma água. O vô lá tinha uma cabrita que berrava. Puta que lá merda, pra passar lá um dia. Você escutou a cabrita até, né? Eu passei lá cagando de medo. Falei, puta merda. É engraçado. A gente não pode abusar, que nada mexe com a gente. Não, né? Não, agora você falar, não, eu vou lá em tal lugar, que lá diz que tem, eu quero ver se tem, mas daí... Aí é ruim. Você vai encontrar mesmo, mas... Escuta, você faz oração pra se proteger, alguma coisa? Ah, eu faço. Né? Faz, né? Anda com alguma coisa no bolso? Alguém não ando, mas... Não, mas é oração. Na cabeça que carrega tudo. Né? É, a cabeça que já... Ah, eu faço oração. É bom pra prevenir. Nunca vi, também não quer ver. Você nunca viu e não quer ver, né? Não quer ver, né? Eu também nunca vi nada. Mas eu vi coisas que eu pensei assim, se fosse uma pessoa que acreditasse, podia achar que era. Sabe assim, quando a bananeira fica ventando e bate, faz um barulho esquisito, e você não entende o que é. Só na hora que você vê o negócio que você entende. Tem gente que assusta até com a calça roçando uma na outra, né? Então, se a pessoa for muito assim... Um dia eu tava vindo de São Francisco. De noite ali na vargem do trigo lá que a tranfava. E vindo daqui a pouco, clareava assim, dava um faixinho de luz, assim, muito pouquinho, clareava. Eu falei, mas que diacho, esse negócio tá meio clareando. Andava um pouquinho, dava aquela faisquinha assim. Eu falei, mas que diacho, já fiquei meio cabreiro, né? Aí depois que eu fui ver que a mula que esbarrava, pegava, conforme batia na pedra, saía aquela faisquinha dele. Ah! Sei. Era muito pouquinho, mas dava uma clareadinha. Olha só. Era a mula que esbarrava a ferradura na pedra. Nossa. Então, você vê? Foi uma pessoa que acredita nas coisas, pode achar que é... Aí eu lembrei, dia que tinha um homem que... Ele ia passar no lugar lá, disse que tinha uma assombração lá, que tempo de chuva, que coisava a turma lá. Aí ninguém passava naquele lugar lá. Daí ele foi de noite, chegou assim numa baixada, assim, a mula refugou. Ele olhou lá um negócio iluminando lá no meio da estrada. Aí a mula não queria ir, daí eu falei, eu vou ver o que é. Ele apiou da mula e foi. Chegou lá uma poça d'água. no meio do caminho, batia granidade da lua, refletia, e a turma achava que era assombração. Então as coisas, né, depois, se você tiver coragem, você procurar, vai lá comprovar. Tem muita coisa, o medo mostra muita coisa pra gente. Você tá com medo de qualquer coisinha, você, de noite você vê uma moita pro escuro, parece que é um qualquer coisa. É bem isso mesmo. É, então o medo piora muita coisa. O medo cria as coisas na cabeça. Cria as coisas na cabeça da gente. Hoje vai sair sol, não vai? Ah, vai. Neblina baixa, sol que racha. Sol que racha. Escutando voz ali, é o rádio. É. Ah, você deixa aberto, agora os bezerros vão sair, né? O rádio aumentou agora o barulho dele. Eu apaguei a luz, ele me olha um pouco. Ah, quando você apaga a luz? É que daí eu acho que cada luz tá acesa. Gasta. É pra lá, gente. É pra lá que vocês vão. Pode deixar sair. Ah, ele sai por ali. Ele é... Ah, é por isso. Oh. Esse aí fica preso? É, que esse aqui tá novinho, né? Novinho, faz. Hoje é quinta. Uma semana? Faz 15. 15? É, 15. Você olha e parece que não tem nada pra você fazer, mas você faz uma coisinha aqui, você faz uma coisinha ali, quando você vê o dia foi embora, você não fez nada, velho. Ah, mas aqui tem muito serviço, Bruno. Nossa. Às vezes eu dou pulinha no Zé, tem dia que não vê, perdi o dia inteiro, aí você fica prosendo, olha pra cá, prosendo. É, eu tô vendo, você tava ali na beira do rio, tranquilo, o cara tá com o dia ganho já. Você interte na conversa? É, interte na conversa, esquece da vida. É, precisa, distrai um pouquinho da cabeça, Aqui não dá pra fazer mais mutirão, né? Não tem tanta gente, né? Não? Falar pro cara vir trabalhar de graça, porque ele quer bater na gente. Trabalhar de graça. Humildade. Quem quer ajudar os outros? É. Ninguém ajuda mais ninguém, né? Ou falar nisso, agora você, todo dia você tem serviço, né, Bruno? Não tem como, não. Agora, lá, você, que nem a Janete, se eu for lá e falar pra ti, tô precisando fazer tal coisa lá, na flor da mão, na hora vem. Ela vem. Ela, o dia, irmã dela. Mas é que é do sistema antigo, né? E outra, sempre que eles precisam também. Você também tá lá, né? Eu tô lá, direto. Quando eu tava entregando leite, eu passava lá todo dia. Pra ver como é que tava. Ah, você também tirou o leite quando o Moisés operou, né? Ele operou da vista, primeira vista, um olho, tirei o leite pra ele um mês. Aí ficou uns dias, operou do outro, tirei mais um pouco. É, não é fácil. O que é? Catarata? Aproveita. É? Aproveita, rapaz. Isso, vai. Você vê, cavalada aí não dá tempo nem de andar a cavalo, quase. Pois é. Passear mesmo não dá tempo. Só quando eu vou mexer, tem goiás gado, aí que eu ando. Você vê que sai. É, porque você vai, porque a moto não vai nos lugares, né? Molhado assim, não é bom porque ficar muito bom. Ah, é porque ele tá verde ainda, né? Tem que tá... Quando ele, você deixa ele montado, que ele gera aquele bolorzinho nele. Ali que é bom, é. Aí ele tá no ponto. Tá certo. É isso mesmo. Esse aí você tem que botar meio longe da planta. É. Se botar encostado é igual o adubo que queima a semente do feijão. É, se você jogar também, pegar essa bosta molhada aqui, jogar em cima da... Cobrir o capim, né? Ali onde tá o coisa do capim, o capim mata o capim. Ele não sai no meio dela. Agora se tiver seco dele, ele corta. É verdade. Você vê como é que é o esterco? Oi. Você vê o lugar que tá o esterco, aí tudo que tá o capim, diferente dos outros. É. O esterco ajuda, né? Eu dou uma saminhada só por cima, porque não dá pra estercar bem, Não, mas isso aí é bem esterco que você tá jogando, cara. É porque o capim é novo ainda, né? Não forma... Vai esparramar. Vai esparramar. Ele rende bastante, porque tá alto. Render, ele rende, né? Mas aqui tá meio lindo, mas a picadeira fica bem. Acho que vai demorar a sair o sol hoje. É, tá demorando mesmo. Vamos ver se não vai gear esse ano. Tá mais quente, parece, esse ano. Levar o leite agora? É, agora vazio. Ah, você vai com a carroça? É que eu tenho que trazer farelo lá de baixo. Ah. Ah, mas então vai ser legal que vai filmar você. Veio a ração onde? Ô, louco, Bruno. Você vai de uma vez só. Tem que embalar. Tem uns 40 ali, tudo. Não dá pra erguer. Até se tiver cheio é mais difícil. Ah, é. Tem que jogar. Eu viro no tanque lá, no Zé, lá o tanque é alto, assim. Eu viro sozinho. Eu pego por baixo da boca assim e levanto o fundo dele. Ele põe a perna. Você põe a perna pra apoiar, é. Vai apoiando pra levantar. Mas dá pra... Quem mais que você leva? Agora você consegue tomar um café. Agora eu tô... Apetece, né? Ô, Bruno, põe esse cachorro na carroça pra mim aí. Não, não vai barrar, não. Tem que fechar aqui? Botar a moto pra dentro, né? É, ficar no estacionamento aqui. Não facilitar muito, né? Ah, é, mas agora você vai montado. É, agora é mais fácil, né? Acho que você vai chegar primeiro. Bom dia, dona Priscila. Eu tô esperando o Bruno chegar, mas ele não vem? Não, ele tá vindo aí com a carroça. Tudo bem? Tudo bom. Nós enrolamos pra falar da novidade, viu? Nós não falamos. Não? É, deixamos pra você falar. Ah, então tá. Pra criar um suspense aí. Então tá. Oi. É tudo filho dela? É tudo filho dela. Olha só. Encontrei ela na estrada. Na estrada? Entra aí, Chico. É por aqui, né? Você Ih, cadê vocês? Cadê vocês? Já levei uma mordida lá do cachorro do Bruno. Ah, não acredito. É. Mas eu tava de bota, né? Foi por cima, assim. Ah, às vezes ele é só pra dar susto, assim. É. Você tá melhor hoje? Hoje eu tô. Tá? Tô. Você vai contar, então? Vou. Vamos lá pra dentro, então. Vamos. Tô dando uma... Fiquei sabendo que você tá fazendo queijo. É, então. Tá esperando o leite. Tive que aprender. É, o Bruno falou. No começo não era fácil, né? Não. Nossa, erra muito. É. Isso... Enfim, ainda acontece. Isso aqui é as massas? São as massas. Você ainda vai jogar no calor ainda elas. Isso, é. Elas estão secando. Ah, precisa ter um tempo de... Pra mussarela, sim. É? Eu pensava que você já esquentava e já trabalhava, né? Não, a mussarela, acho que... Tem que dar uma azedadinha. 12 horas pra ela, pra ela ter essa fermentação, né? Certo. E daí depois você bota na forminha. Isso. Isso aí já tá pronta. Essa ainda vai pra salmoura. Ah, vai pra salmoura, pra depois ir pra geladeira. Aí seca na geladeira. Menina, isso aqui não é muito frio, essa casa, não? Então, a gente começou, né? A forrar lá. Tô vendo. Vou fazer a forragem. Aham. Porque o frio do ano passado foi bem puxadinho. É, mas isso aqui é direito alto ainda, né? É. Nossa Senhora. Aí a gente começou a... Quer dizer, na verdade, agora tá assim, a gente tá acelerando, né? Com certeza, é. Mas o... E o tempo pra fazer, né? É, ainda bem que o pai dele é... Ah, e o pai do Bruno tá ajudando? Bruno que legal. Ele é pedreiro. Tá. Aí, então, ali nas horinhas ele tá... Tá ajudando. Tá ajudando, tá fazendo. Então, Priscila, conta a novidade. Como é que chama a novidade? A novidade se chama Luiz. É, Luiz Henrique. Luiz Henrique, uau. E vocês encomendaram direitinho ou veio sem pensar? Na verdade, a gente, assim, o planejamento, quando a gente mudou pra cá, pra essa casa, era de arrumar, né, de estruturar primeiro. Mas não deu tempo. Não deu tempo que chegar antes. Antes do que a gente fala, assim, eu acho... antes do que vocês planejaram. É, não que não fosse um planejamento, né? Mas apressou. Porque era uma coisa que ele, principalmente, ele queria muito. É, né? Que legal. Desde o começo ele queria que dei uma segurada. Mas, aconteceu, né? Agora você... No fluxo do... É, não é no nosso. Universo. É, pode crer. Escuta, mas agora você falou uma coisa antes, né? A gente já se encontrou na cidade. Você contou que você quer ter em casa a criança. Ai, Chico, é verdade. É, mas não pode falar isso? Não, pode sim. Sim, não, eu acho que é importante. É porque, assim, eu vejo, assim, o quanto isso, às vezes, choca as pessoas, né? Por mais que... Assim, esse movimento do parto humanizado, domiciliar, ele tá grande, crescendo. Tá crescendo. Tem crescido, né, nos últimos tempos. Assusta ainda, né? Mas as pessoas ouvem isso, assim, com uma certa... Nossa, com loucura. dois pés atrás, né? É, muita... Mas aí você se cercou de pessoas que vão te ajudar, né? Sim. Estudei também, né? É bastante coisa. Vai ser na água, não? Não quero. Não quero uma coisa meio índia, assim. Ah, é? Uau! Posição de cócoras. Então, eu tô nessa pegada. Que legal. É. Mas então você vai fazer lá fora, na terra? Então, aí eles acham que é muito... Não, eu vou respeitar o Bruno. Porque o Bruno, ele queria que eu fosse pro hospital, tudo, né? Sei. Quer dizer, ele quer ainda, né? Ele acha que eu ainda... Então, pelo menos você vai fazer numa cama. Mas eu vou fazer aqui, Tá, num colchão, aqui. Alguma coisa. Essa é, assim, até agora tudo tá fluindo, né? Então, assim, tô fazendo os exames, né? Pré-natal, tá tudo certinho, não tem problema nenhum. Então, assim, isso também traz uma segurança pra você, né? Claro. É, assim, até aqui... Tá tudo normal. Tá tudo normal, então... Faltam 2 meses? Faltam... É, entrei no 8º agora. Domingo completa 8 meses agora. Ah, então já falta um mês, tá na portinha já. Já tá aí. Escuta, Priscila, e quais são os cuidados, assim, que você tem para se certificar que vai ser uma coisa com menos risco, né? É, hoje essa questão da gente poder ter os exames, né? Fazer ajuda, toda, né? Isso ajuda bastante. Mas a mulher, quando a gente vai buscar realmente informação, né? Estudar. Porque tem todo o conhecimento ancestral nisso, né? E a gente vai acessar isso e a gente realmente faz uma conexão com o corpo que eu acho que é fundamental. Acessar pela gente mesmo, pelo que a gente já traz dentro da gente. É isso que você está falando. Quando você começa a ter essa conexão com o corpo, sim. Uhum. Você tem essa segurança, né? Mas os saberes também, que né? Você venha pela mente. Que você vai estudando, vai vendo e conversando, né? Se conectando aí com pessoas. Você conversou com gente da roça também, não? Ó, deixa eu ver, com gente da roça, mas assim, histórias, né? Histórias, é. Histórias da mãe, da avó, né? Então você tá conversando com esse povo mais ousado, com as doulas e tal. Isso, isso. Mas, assim, você vê assim, que se perdeu muita coisa. As pessoas já não têm mais a lembrança. O conhecimento, sabe? Não tem. E aqui na região eu fiquei até assim, falei assim, não tem nenhuma parteira aqui, né? Não tem. Não tem parteira aqui na região. Só se foram, morreram, já, né? Já. É uma coisa que já... A gente está muito perto de uma cidade rica, industrializada, né? Sim. Que absorveu toda essa mão de obra e arrancou o povo da roça. Arrancou. E o conhecimento também, né? Se perdeu muito. Pois é, o conhecimento vai junto com eles, né? Eu estava falando do Bruno, esqueci agora. Eu estava perguntando para o Bruno que se tem outras pessoas da idade dele que resolveram ficar por aqui. Aí ele falou, ó, na minha região eu não conheço. É. Você também? Assim, alguns, a gente conta no dedo, mas... não tem essa mentalidade que nem ele tem de viver da terra. Isso, viver da terra. De viver da terra, não. Ficam aqui, não. Ficam aqui mais para cuidar de piscina, mas, ser caseiro. Ou trabalhar mais pedreiro. Tá. Entendeu? É, não tem, e não tem conhecimento também, né? De lidar com nada. Ô Priscila, já que nós estamos falando disso, o quanto que o Bruno ser raiz mesmo, desse jeito que a gente sabe que ele é, influenciou no seu relacionamento com ele, vamos dizer, na escolha, ou é só coração? É, eu falo, não sei se... Dá para separar alguma coisa? Não, dá, porque essa autenticidade dele é uma coisa assim que chama muito, e é muito raro, né? Sim. Então, assim... Isso atrai, né? É. Sim, sim. Então, assim, eu sou uma pessoa muito sensível, né? Então, assim, quando eu conheci ele, né? Quando eu vi o ser... Ah, você já captou? Eu já... porque não era nenhuma coisa que eu conseguia explicar. Entendi. Era uma coisa, assim... Tá. Até assustador, porque é como você olhasse alguma coisa, assim, muito magnífica, né? Na sua essência, na sua energia, né? Que legal. E, então, assim, você fica, assim... meio abismado, assim, eu até nem sabia muito o que existe isso, acho que é a mesma sensação quando, sei lá, você vê o mar pela primeira vez, Sim. Nossa, é grande porque ser autêntico, você realmente viver a tua essência, né, é uma coisa que até então eu não tinha visto. Gente, eu fiquei emocionado agora, sabia? É bonito isso que você falou. Lindo. É lindo muito mesmo. Muito legal. É lindo mesmo. E assim, é muito... São universos diferentes, né? Pois é. Porque o meu universo e o universo deles são totalmente discrepantes, assim. Mas você reconhece. E da mesma forma que ele acolhe o meu universo, eu acolho o universo dele, né? E eu falo que o amor é isso, né? O amor é a gente compreender o outro ao nível... de que tá tudo bem, eu não preciso mudar nada, não preciso, sabe? É só uma contemplação do outro ser, da manifestação da vida ali, né? Escuta, Priscila, eu lembro quando a gente se encontrou, acho que foi anteontem na cidade, né? Eu abracei você, né? E aí depois eu abracei ele. Existe uma diferença nesse abraço, né? E eu comentei isso com ele lá. Uau. Aí ele falou assim, não, mas eu era pior. Porque a minha criação foi diferente e tal, mas então, de uma certa forma, eu vejo que ele também tem um olhar sobre si mesmo, que ele está crescendo, né? Sim, sim. Está se abrindo para coisas novas, né? Sim, Sim, você vê isso, né? Vejo isso, eu acho que... Sem deixar de ser ele mesmo. Sem deixar de ser ele mesmo. É. Eu falo que é uma coisa que eu sinto que realmente, assim, com a chegada do filho, do neném... Nossa, agora vai mexer mais aí. Vai mexer muito, assim, né? Com esse lado... desse afetivo dele, ele conseguir colocar pra... Porque ele tem, é que eu falei, quando eu vi tudo isso dentro dele. O potencial, mas, né? Mas ele tinha dificuldade de manifestar isso. Ele vai... Onde que, né? Como que eu vou expressar isso, né? E assim, com a gente aconteceu de uma maneira muito orgânica a manifestação desse amor, muito, né? Mas eu vi, eu senti, eu tinha, no começo eu tinha muitas visões, assim, sabe, de... eu sabia que, eu falava pra ele, meu, só não sabia, eu ainda lutava porque eu achava que não era comigo, né, esse filho. Ah, é? Eu tinha essa resistência. Você não tinha certeza tudo, o território estava pisando. Eu ficava assim meio resistente, mas eu falava assim, Bruno, quando você tiver um filho, meu, isso vai assim, te transformar. E era uma coisa que ele sempre falava, assim, que ele sempre queria, ele sempre desejava. Mas ele tá mais bonito. Ele tá homem agora. Tá. Eu cheguei e já percebi isso nele. Incrível. E aí nós comentamos do tempo que a gente se conheceu, né? Como ele era um garoto ainda, um adolescente, né? Ele tá mais seguro de si. Tá muito legal. Sim, sim. Gente, eu só posso agradecer de estar aqui, assim. Bonita essa conversa, assim, que a gente tá tendo. Legal. Era uma coisa que eu tava na minha cabeça, eu falei, como que eu vou abordar esse assunto? Será que vai ter espaço para eu falar sobre isso que a gente tá falando? Sim, que eu acho que é importante, né? Para muitas pessoas escutarem, né? E ver que é possível, né? Exatamente. Quando se deparar com isso, invista um pouco, tenha coragem. Tenha coragem. E eu falo assim, eu sempre fui uma pessoa... antes, né? A Priscila de antes sempre foi muito controladora, planejadora, assim. Diante do Bruno. Né? E assim, a primeira vez que eu tô vivendo algo que tá fluindo, sabe? Não tá muito no meu controle. E tá tudo bem, a gente não precisa pirar. Porque a coisa, a gente fala assim, nossa, tá fora do meu controle, né? Sim, e aí, né? E aí, o que eu faço, né? Eu acho que você conseguir manter ali o seu equilíbrio, né? Buscar realmente conhecer o seu momento, conhecer o que tá realmente acontecendo... Sentir, né, esse momento, eu acho que é fundamental para você... Então, essa confiança que você adquiriu, você atribui a quê, assim? Você tem que aceitar, você tem que se abrir, né? Chegou. Ah, chegou. Ô, Bruno, você demorou, comecei a conversar com ela, rapaz. Eu encontrei com um companheiro no caminho. Eu imaginei, já começou a conversar. Daqui a pouco o próximo dia, né? Eu queria pegar você chegando, mas não peguei. Mas a conversa dela com ela tá muito boa. Então pode pegar aí. Já valeu. Já tomou café? Eu vou passar café. Não, eu não tomei, não vou tomar não. É o Bruno que quer café. Ele que precisa de café. Você gosta de chá, né? Não, eu tô de boa. Tá bem? Não, eu tô super bem. Tem chá aqui? Acordei 3h30 e daí já tava acordado e vim. Depois você vai ver que eu conversei com ela. Tá bagunçado esse negócio. Ah, mas não tá bagunçado, não. Tem muita coisa pra fazer, né? Tem muita coisa pra fazer. A gente, aliás, assim, até que agora tá... Já tá mais encaminhada, né? Mais encaminhada, porque quando a gente veio pra cá, nossa... Muita coisa. Muita coisa, muita coisa. Legal. Então tá bom, gente. Vai, toma o seu café aí. Você viu o latão, né? Ah, esse latão antigo? Isso aí é suas breganhas? Latão de ferro. Você já bota ele lá em cima pra ficar bem seguro, né? Legal. Ah, mas acho que uma banana eu como. Vou comer a banana. Cadê? É? Vamos lá, então, você quer mostrar? Você gosta de mostrar, né, Bruno? As traias tá mais arrumado aqui, a casa? É que tava naquele comodinho, né? E aí, os caras vêm comprar aqui, por causa que fique sabendo? Ah, você não vende? Você não vende, Bruno? Não, daqui é tudo uso. Como? Uso? Não, peraí. Uso de enfeite. Pelo amor de Deus, você não vai usar. Cada dia você vai com um, né? Não uso Dá pra você ver quanto tempo não tira coisa aí. Então, agora que você tirando leite desse jeito, não dá tempo, né, cara? É, não, é difícil mesmo. Pega rei bom, pega bom, mas não... Ah, mas se o cara chegar com um dinheiro bom, você é capaz de se sortar, né? É, se ele der o que eu não quero... Se der o que você não quer. Legal. Mas você vai ainda em Breganha, essas lugares? Ah, difícil, eu cortei a Breganha uns 80%. Mano, porque não dá tempo? Não, muito prejuízo mesmo. Ah, prejuízo? Ah, não, não dá. Chega uma hora que não... Como prejuízo? Ah, ano passado eu perdi bem dinheiro. Mas por causa do quê? Porque você não soube negociar? Não recebe, vende, não recebe. Ah, então... não pega a volta, é, o cara não paga. Não paga, então larga a mão e olha, né? Mexer com outra coisa. É, eu faço argumento muito pouco. Sei. Aí quando eu acho alguma coisinha que interessa, que é pouquinho, eu faço mais. E aquela viola ali? Não, eu sei que... Não toco nada. Ninguém toca. Tem um rapazinho que vem aí, lembrando que nós cantamos as modas aí. E ele toca. Ele toca, ele não é canto. Mas as cordas precisam estar boas também, porque se você começa a enferrujar já era. Não, até ele ficou de trazer umas cordas novas pra trocar. Aí tem que, de vez em quando, Você tem bem coisa aqui, viu, Bruno? Nossa, bastante, né? Tem um arado. Ó. Ah, não lembro. Esse arado já? Nossa, aqui lá tudo é freio? É. Nossa, muita coisa. E o forro o pai tá fazendo, a Priscila tava falando. Tá fazendo forro aí, ajeitando aí. Tem que fazer antes do inverno, né? Até que o negócio vai ficar feio. Vai ficar, já tá gelado, né? Pô, um fogãozinho a lenha também era, não é difícil de fazer, né? Então, tem que fazer, vai que tem que ir devagar, que o pai trabalha até de tarde. Né? Ah, ele que vai fazer? Então, tem que ver se ele ou outra pessoa faz. Porque é tempo do frio agora, se não tiver um fogão de lenha, vai fazer. É, ajuda bem, né? Ajuda. É. Então. Aquilo ali é a hora por nobres que tem, né? Cerca, não? Eu acho que não, Chico. Não, né? É. Ah, então é. Tem? Essa aqui é? Não sei qual é que é. Ah, mas eu acho que não é essa aí, não. É outra. É aqui fora que você vai dar? É, essa outra qual é que é? Os cachorrinhos não deixam. Ah, os cachorrinhos não deixam. Cadê o cachorro seu? Onde que fica? Lobinho? É, o lobinho. Ó, vem. Tira o cachorrinho aí. Toca ele aí. Mas ele não tá com... Acho que ele quer o leite. Ele quer o leite. Deixa só a brisa aí. Ué? Ah. Põe da brisa lá dentro. Eu não deixa a cachorra comer. Brisa, brisa. Vem. É, quando bota leite, eles querem. Não, eles sabem que é bom, né? Ah, mas ele faz um bagulho de cara. Não, mas você vai devagarzinho. Olha lá, gente. Vocês que não sabem como que aparece a manteiga, isso aí é gordura do leite que vai guardando. Você tem que ser devagar assim pra bater? É que ele nunca fez, né? É, mas tem que ser mais rápido, né? Um pouquinho. É um pouquinho mais rápido. É. Você nunca fez, Bruno? Não. Você só tá fazendo porque tá filmando, né? Eu vi aqui o bagulho, eu mexi pra ver. Eu não mexi. Mas você sabia que fazia assim? Não, sempre. Priscila faz direto, hein? Quem? Ah, Priscila faz direto. Isso aqui é muito bom. Depois, se ela for fazer, eu vou filmar. Nossa senhora, olha a bagunça. É porque eu peguei o pote errado. Ah, tem que ser mais alto, né? Tem. Tem um becaco. É. Vou tentar. Vai rolando ele assim, ó. Calma. Manteiga é paciência. Você tem que tentar, ficar ali editando. Tem que ser paciência, é. Eu não tenho paciência. Ô Priscila, vamos falar da comida agora? Pode ser? Enquanto você bate aí? Você não vai distrair você? Eu vou fazer. Então tá. Não, porque às vezes tem gente que desconcentra quando começa a falar, né? É? Não. Você não, né? Então tá bom. Ô Priscila, eu tinha perguntado pra você como é que ficou sua alimentação, né? Porque o pessoal aqui tem um costume de alimentação e você tava sem açúcar, sem glúten, não sei... Lactose não, né? Não, lactose não. Não. E aí, como é que foi essa adaptação sua aqui? É, eu já vim assim... Como, porque eu sabia que essa coisa da comida é uma coisa que conecta, que as pessoas, elas, assim, da roça até ficam ofendidas se você não aceitar um café, se você não aceitar um biscoitinho, né? Então, eu tava muito radical. E eu mudei, assim, bastante essa concepção, assim, sabe? Você veio radical pra cá. Com a alimentação. Já não estava mais. Ah, já não estava? Não, radical assim, na mentalidade, né? Eu fazia minha disciplina, mas eu já estava abrindo algumas concessões, assim, né? Só que, né, quando eu vim pra cá, eu acabei abrindo muito e acabei, acho que, voltando àquele paladar do doce, que realmente vicia, né? Então, voltou a necessidade, assim, de vez em quando comer um açúcar, Então eu falo assim que ao invés de eu influenciar, eu acabei sendo influenciada, né? É. Mas aos pouquinhos, assim, sem uma coisa assim muito... Sem uma grande culpa. É. E o Bruno até aderiu, olha, ele não colocou, você colocou açúcar no café? Colocou, eu vi ele colocou. Mentira, ele toma sem açúcar. É que hoje tem visita em casa, aí, sabe, as crianças ficam mais levadas, né? Não, ele é só... Mas ele tá tomando todo dia sem açúcar. É. Ela toma açúcar no mangueiro. Ô Bruno, conta uma... Fala pra mim. Escuta, como é que essas comidas, né? Porque ela fez uma... Aqui é uma pastinha de grão de bico com tahine. Não, e aí, você não come, né? Não foi com a cara o negócio. Mas tem alguma coisa que você foi com a cara e mudou? Eu acho que nada. Não, nada diferente. Não, por exemplo, a café você parou de botar açúcar, ela falou. O seu pão foi pouco. Você diminuiu o açúcar, Eu já tomo no mangueira. Já fica o açúcar, mano. Mas não teve mais nenhuma outra comida? Começou a comer mais verde, alguma coisa assim? Não, eu gosto de alface, assim, as coisas. Opa. Uma coisa que eu fiquei... Conta aí. Porque eu também nem sabia que dava pra comer. A gente tem bucha aqui, né? Ah. E aí eu fiz refogadinho, sabe? Bem novinha a buchinha. É, bem novinha. Bem novinha. Onde você aprendeu isso? Ai, gente, eu não sei quem que eu vi. Porque falando. Eu já fiz um vídeo disso, já. Você já fez? Já. Você já comeu? Já. Parece entre abobrinha e machixe. Isso, porque ele fica até um pouco mais babentinho, assim, né? Eu acho muito delícia. Eu achei que ele ia torcer o nariz, sabe? E ele comeu? Aí eu comi porque eu achei que era abobrinha. Comeu? Depois que ela falou daí que eu vi que era bucha. Eu vi que tava meio duro o negócio, diferente. Eu vi que é abobrinha do caramba. Mas não tava ruim, né? Eu não vi a casca, eu vi só ela picando, né? Mas e se você soubesse que era bucha, você não comia? Não, eu comia. Ah, tá vendo então como que é? Mas aí eu fiz depois outra vez, tipo farofinha, ele comeu de novo. Sem saber. Eu já tinha comido, né? Tem que fazer. Não é ruim, mas... Não é ruim, mas não é bom quando você fica sabendo do que é, né? Eu falo que você só pode dizer que você não gosta de um alimento depois que você experimentou. Pelo menos umas 10 vezes você... De maneiras diferentes, preparação. Come, porque aí o corpo, ele vai absorver aquele nutriente, vai aprender que precisa metabolizar aquilo lá, que é uma necessidade. Aí você acaba comendo. Com certeza. E Bruno, você viu então como que é o preconceito? Porque é só a sua cabeça que acha que não gosta. Mas não é que ele gosta de preservar ali a... É duro na queda, rapaz. Entendeu? É só pra... Vamos ver. Manter o tipo. Olha, já tá virando manteiga. Você vê que é jeitinho, não é tanto assim. A velocidade, né? Rapidez, velocidade. É verdade, É muito legal esse processo da manteiga, é uma mágica. Primeira vez que eu vi, eu fiquei bobo. Eu falei, mas como? Como que vira, né? Como que vira? Separa a gordura da outra parte. Eu vi um cara fazer a manteiga e era um negócio de madeira, assim. Um funilzão de madeira com um buraco em cima. E tinha tipo um pilão. Ah, é? E ficava... Daí ele ficava ali, jogava a nata e embaixo tinha um buraco. Ele jogava a nata. E ficava socando. Depois ele tirava tudo, enfiava a mão, tirava só o pelote e por baixo soltava, soltava a nata. Era um negócio de madeira, bonito até, um negócio daquele lá. E esse soro dá para os bichos comer também, né? Dá. Não precisa jogar fora, não. Então... Isso aqui é suas bruxarias, Priscila? É. Óleo de coco, o que mais que tem aqui? Então, tem... Dá direitinho, acho que tem um óleo medicado. Ah. É, tem um mel aí também que tá medicado. Tem azeite? Não. Azeite, própolis. Mas não tem muita coisa ainda, não. Mas acho que as coisas que eu tenho, eu deixei guardado lá porque eu tava usando. Uhum. Escutei essas comidas assim, tipo serraia, caruru, taioba. A serralha... Esse menino come? Serralha, nossa, eu comi bastante no começo da gestação. Não, mas ele quer saber. Serralha ele come. Come. Outro dia eu fiquei boba, ele comeu brócolis. Ah, você ficou boba? Ah, bom. Serralha... Eu gosto, só que ela não eu gosto refogado. É, ela comeu... Ele só tipo no vapor, assim. Ah, no vapor. Eu gosto de refogar ainda, eu ponho um tempinho. Bota uma gordura de porco, assim, né? Um alho, aí vai bem, né? Tá bom. Tá bom. Ah, mas é legal esse, né, essa troca, assim, eu acho bacana. Não precisa ser de uma hora para outra, não. Não, nada precisa ser. É. A gente que tem... É, uma pressa, uma né? Uma pressa, né? A gente tá... A humanidade tá condicionada a essa coisa da urgência das coisas. É, para ontem, pra né? Ontem, é complicado. Legal. Isso, dá tempo de você ir na internet, não? Porque o Bruno parece que não tem mais tempo pra nada, né? Eu tô tendo muito tempo. Então, eu dei um tempo, eu tô em off, né, assim, saí... Você tá? Tô. Você tá conseguindo? Ah, eu consegui, então, assim... Mas foi intencional? Foi intencional, eu precisava dar um... Porque é muita... Nossa, acho que te suga demais, assim, sim, né? Com certeza. E aí, como mudou muita coisa, né? A gente tava... Quando a irmã dele tava aqui, que a gente tava na pegada ali do ateliê, né? De fazer ali o espaço... Então eu tava muito ainda com essa coisa de mídia social e de fazer, mas aí quando ela mudou, né, precisou entregar o espaço, tudo, e também a gente com a mudança pra cá, aí eu dei um tempo de tudo. E como que tá sendo isso? Porque quando você sai da rede social, eu sei disso porque quando acaba a internet, acaba a luz, eu falo, aí eu me lembro que existe um mundo lá fora. É por aí, né? E aí, eu procuro livro, porque a minha mente quer se ocupar, né? Uhum. Como é que você preenche esse seu tempo que você dedicava? Nossa, tem muita coisa. Tem, eu sei que tem. É, tem muita coisa, né? Mas eu acho que o que mais... o que mais, assim, você percebe, assim, é o quanto você se conecta mais com as pessoas que estão ali, do seu lado. Uhum. E que você não dava tanta ênfase. Porque você está muito preocupado em, sabe, fazer foto, registrar tudo, né? É porque no virtual tem milhares de possibilidades, exatamente, né? Não que, assim, eu acho que é importante, mas eu acho que às vezes você dá uma... dosar, né? É de saber dosar, e você... É. Se precisar parar um pouco, né, ok, né? Acho que é importante, sim, também, né? Ou fazer esse equilíbrio, né? Falar assim, poxa, hoje, né, dá um tempo, mas... Eu precisava mesmo... Mas você cortou total? Nem o WhatsApp? Não, tanto que até... Nem o WhatsApp? Não, o WhatsApp sim. Ah. O WhatsApp sim, porque aqui é necessidade. Tá. Mas, assim, de ficar registrando, sei, todos os momentos, tudo que você está fazendo, né? Tanto que a gestação, eu não... Poucas pessoas sabem. Sabem, né? E agora um monte vai saber. Aqui, né? É. E agora... É. O mundo vai saber. O mundo vai saber. Então, eu não postei foto minha gestante, né? Não anunciei. Legal. É, mas tem um outro lado também, por exemplo, né? O Bruno poderia informações técnicas, né? De alimentação, do gado e tal. E você também no seu trabalho com a Ayurveda, né? Sim. Mas nem isso você não vai? Não, assim... Agora parou? Agora parei. Agora eu parei mesmo. Interessante. Nossa. Parei, mas assim, vai chegar um momento que a gente volta, né? Volta realmente a se conectar com o restante do mundo. Com o restante do mundo? Porque aqui é o centro, né? Porque, assim, eu vejo também essa importância. Acho que quando você tem, assim, uma mensagem realmente para passar, né, para as pessoas. Eu acho que tem muita futilidade, né? Assim, sim, como tem muita coisa bacana. Então, olha, filho, isso aí... que você está fazendo aí, para mim, é uma baita de uma mensagem. Porque não é simplesmente fazer uma manteiga, sabe? É um monte de coisa que tem em volta. Que tem gente que eu tenho certeza que nunca viu fazer isso aí. Que, né, que pega a gordura do leite, aquela nata que as pessoas não gostam, vai guardando... E uma hora faz a manteiga em casa. E é uma coisa que eu tô aprendendo também, porque você ter essa vida manual... É. Porque é difícil você sair desse condicionamento, né? Que você recebe de cara, eu vou ali na esquina e compra, tá bom, porque eu tenho milhares de coisas pra fazer, se for fazendo, dá tempo. Então, assim, você vai, eu tô também reaprendendo e tirando um pouco dessas amarras aí de ter que comprar tudo, né? Sim. Porque quando você decide ter uma vida assim no campo, né? Não adianta, você tem que aprender. Tem que aprender a fazer isso, precisa também desenvolver a paciência também, de respeitar os processos das coisas. Isso que eu acho que é o maior ganho, né? É. De você se reconectar com os ritmos da natureza, com o tempo da natureza. Exatamente. Ainda mais agora que você vai ter um filho, né? Total, não, agora vai ser um super aprendizado. Já pensou o que, que ele está recebendo de você agora, né? Porque ele recebe tudo, né? Tudo. E aí, Bruno, o que, que você espera pro seu filho... Você já sabe alguma coisa? Não, lá fora o nome que vocês escolheram, né? É Luiz Henrique? Luiz Henrique. Luiz Henrique. Não vai poder mudar mais, né? É, até nascer, né? Vai que ele nasce com cara de outro. Não, ele tá com essa ideia. Nasce com cara de outro? Ele não nasce com cara de Luiz Henrique, tem que mudar mesmo. É, mas por que você escolheu esse nome? Ah, não sei, veio o primeiro que veio na cabeça. O primeiro que veio na cabeça? Eu tava lá no Mangueiro, veio na cabeça. Ah, é? Foi desse jeito? Pensei que era uma pessoa que você conhecia com esse nome, não é? Não veio na cabeça, Luiz Henrique. Legal. Então vai ser esse aqui mesmo. Mas você consegue imaginar o seu filho já? Como você vai brincar com ele? É, mais ou menos. Mais ou menos. Mas uma coisa eu acho que eu vou chutar e vou ver se eu vou acertar. Você vai querer que ele trabalhe com você lá. Ah, isso aí eu vou esperar até pelo menos 8 anos. Sim, sim. Mas você vai querer. Então, opa, claro. Claro. Então acertei. Mas tem que ajudar, né? Tem que ajudar. Sistema antigo, né? É, cara. Tá bom. Quero ver se seu filho quiser ser estudar na escola e tal. E aí, como você vai fazer? Vai ser o contrário seu, né? Ser um terapeuta. Ser um terapeuta. Começar a comer essas comidas. Fazer meditação. Comer essas comidas esquisitas. E aí? A cara dele. Fazer o quê, né? É filho, né? Vai fazer o quê? Mas você sabe o que eu acho? Os filhos vêm para ensinar lição para nós, viu? Sempre assim, eu reparo. Eu não tive filho, mas eu vejo isso. Que depois que nasce os filhos, os pais aprendem muito, viu? Ou aprende ou briga. Fica brigando com eles. Mas eu sinto que esse Serginho aqui vai ser... Assim, acho que vai ter muito assim dele, assim, dessa coisa de querer estar muito com ele e aprender. Mas vai ser aquele ser que vai estar aberto também, sabe? Que seja assim, viu? Um pouco de cada um para dar uma boa mistura aí, né? É. Que legal. Vai transitar bem nesses dois mundos aí. Mas eu dou os parabéns para quem quer ter filho nesses tempos que nós estamos vivendo, né? É. Que a gente sempre acha, tem a tendência a achar que antigamente que era melhor, né? Mas é espinhoso, né? Botar a criança nesse mundo, você tem que ter coragem. E eu acho que a coragem vem do amor, né? Exatamente. Que senão ninguém punha filho no mundo, não. Não. É uma experiência que transforma muito, né? Pois é. E... Então... eu falo que é inevitável quando você realmente encontra, né, essa conexão de amor, como você falou, né? Sim. Você quer realmente expandir, né? E a expansão física é exatamente essa, né? Legal. Projetar esse outro ser. É materialização do amor, né? Exatamente. A materialização e a perpetuação, né? Agora soltando o ar, agora. É, agora tem que começar a lavar, né? Agora tem que começar a lavar. Que legal. Lavar? É. Lavar? Tem que lavar. O Bruno tá aprendendo também, né, Bruno? Mas esse que você viu, ele colocava água também. Eu acho que entrava água lá e ele nem via, né? Que passava por dentro, de repente. Não, ele não parecia colocando, lavando nada. Não. A manteiga tem que lavar pra tirar bem. Mas vai ver que tinha um caninho de água que entrava ali por dentro e já ia saindo. Mas não apareceu jogando água. Né? É, mas tem que lavar. A gente vai juntando. Pronto, agora pro café da manhã tem um pouquinho de manteiga. E você sabe que eu gosto quando ela começa carrando sozinha? É, mas... Eu gosto. Eu tô querendo comprar um... Você já viu uma manteigadeira de pedra sabão? Não. Eu tô querendo comprar uma pra... Ah, manteigueira pra fazer? Não, não, pra você colocar ela depois e deixar ela em temperatura ambiente, né? É. Ah, porque a pedra já mantém mais friozinho, né? Mais friozinho. Que legal. Tem uma manteigueira que é... É, porque manteiga, a pior coisa é quando tá gelado, você quer tirar um pouco e sai aqueles... E ela fica, assim, ela fica... que eu também gosto, quando ela vai ficando mais amadurecida, o sabor dela vai acentuando, né? Eu acho gostoso. Eu também acho gostoso. Que o pessoal fala que é rançoso, mas... Mas eu gosto. Você gosta também, Bruno? Ah, eu gosto de qualquer jeito. Qualquer jeito. Veio do leite, você gosta tudo, né? Qualquer jeito, tá bom. E você coloca salzinho? Coloco. Aí tem o que? Uns 200 gramas, né? Ah, não tem? Não. 100 e pouquinho. Isso aqui deve ser bom fazer bolo, né? Sim. Né? Tudo se aproveita, né? É. A gente não... É, daí você já joga uma água quente aqui, já faz um bolo. Vai saindo bem assim. É. Que é o leitinho, né? Que fica vai ali, saindo, vai saindo, vai ficando só a gordura. Tem uma ferramenta que é de... Pra espremer isso aí. Pra espremer, que você vai batendo assim, né? De madeira. Eu tô lembrando isso. É. Que tinha uma época que eu fazia, eu até vendia manteiga, você acredita? Tanto leite que eu tirava. Ó, mas você vê que ela já vai ficando... Essa aguinha também se aproveita. A gente já vai terminar com... O que? Terminar com isso hoje? Nossa, eles adoram. Comem manteiga assim. É? Comendo queijo. Você consegue comer isso hoje? No pão, assim? Caramba! Metade já vai num pão. Metade já vai num pão. A outra metade no outro pão, acabou. É, mas quem trabalha muito com o corpo... consegue comer bastante, né? Eu vou experimentar esse queijo, então. Um pedacinho. O mussarela, ô Priscila, ele fica mais gostoso quando ele é fresquinho, né? Mas esse tá bom. É. Tá bom. Tá ótimo. Tá. Bom. A gente começou a fazer parte também lá da Associação dos Produtores de São Francisco, né? É. E a gente deixa lá também, vou deixar do lado. É bom também. Mesmo. Essa cachorro. Achou a ferradura, Bruno? O que é isso? Isso aí é o... É o cofre forte. Joga a ferradura velha aí dentro. Ah. Mas aí pode precisar de uma reserva? Não, é bom, né? É bom ter uma reserva. Gente, que beleza que abriu o tempo agora, hein? É, agora tá gostoso. Secar a roupa. Então, tá bom, vamos embora. Nossa, tava esquisito mesmo, né? Tava. Hoje tava, hein? Mas não tá calor, né? Não tá aquele calor, não. Tá, foi frio, hein? Passar bem longe esse cachorro. E não dar as costas pra ele, né? É. De frente ele não morde? Não, só por trás. Então não vou dar as costas, ué. Você vai ferrar agora? É, vamos ver. Então vou lá ver ele ferrar, Maria. Tem que olhar, tem que andar com o olho ligado atrás. Fecha aqui, né? Eu já tomei, Maria, pode... Eu venho chegando perto do burro, ele fica desconfiado, né? Ele é meio cismado. Bem cismadão aí. Vamos ver se ele não vai estranhar eu aqui. Ele perdeu a ferradura, foi isso? É, eu acho que é no pasto ali, deve... Ah, veio capaz de se achar, né? É, viu que às vezes meio do mato também... Bom, acho que foi aqui também, né? Às vezes pode ser outro lugar. Você sabe que uma vez eu andei na Chapada Diamantina, lá na Bahia? 10 dias cavalo. Nenhum tinha ferradura. Ô, louco. Mas não era pedra, era? Pura pedra, rapaz. Ô, louco. Mas você sabe que eu acho que é igual gente. Sabe, o vô tinha comprou uma mula uma vez. É. E a mula nunca foi ferrada. E andava com a beleza. Tá vendo? Primeiro dia que ele ferrou a mula tropicou e caiu com ele. Ah lá. Então, acostuma, né? E eu acho assim, é igual gente. Enquanto não põe sapato, o pé vira um couro. Mas botou sapato, todo mundo fala, ai, apertou meu dedo, machucou e não sei o quê. Nossa, a mula é assim, o burro? Tem um oco aí dentro? É, tudo, o cavalo também é. O cavalo também? É. Não, mas eu não lembro. Tem. É um buraco desse? É. Eu não lembro, cara. É sim. Aqui tá, eu tô fazendo um serviço meio grosseiro só pra aguentar. Isso... Eu ferrei ele faz um mês que eu ferrei. Ah, você que ferrou? É. É que às vezes enrosca numa pedra. Sei, arranca. E arranca daí. Então, se ele andar assim, é perigoso machucar, é isso? Ah, machuca, vai gastando até ralar. Tu não fala ralar. Como você sabe se você não tá cortando no... Tem um limite mais ou menos. Então, mas qual mais ou menos que é esse? Aqui é o limite. Ah, então é bastante. Ferra, o cravo daqui sai sangue. Lá. É, daqui pra cá sai sangue. E pra cortar, aqui não tira muito mais não. Você tá só aplanando aí, né? É, dá jeito, mais ou menos. Que... Não, melhor que andar desferrado. Desferrado. Vamos terminar esse vídeo. Você pode ficar pertinho dele com essa roupa suja ou não? Roupa de mangueira. Oi, gente, eu quero agradecer vocês terem convidado eu aqui, porque eu tive uma grata surpresa. Eu já sabia do menino que está vindo aí, mas eu tive umas boas conversas com vocês. O Bruno está muito mais amadurecido e eu pude conhecer um pouquinho mais da Priscila, que foi muito bom. E o Bruno, quem sabe daqui a algum tempo, mostra algumas partes aí que hoje você não quer falar, né, Bruno? Gente, obrigado. Foi uma delícia estar com vocês aqui. O queijo seu está muito bom. Obrigada, gente. E eu só posso desejar que o menino venha com saúde e traga muitas alegrias para vocês. Ah, com certeza. Legal. Gratidão. Igualmente. Obrigado, gente. Seu Bruno, obrigado, até mais. Você vai levar o lobinho? Então tá bom, então eu não preciso me cuidar mais.